Bom, eu gostaria de dar boa tarde a todos, um prazer imenso estar aqui novamente, né? Hoje teremos a nossa oitava e última conferência desse ciclo de encontros, Subjetividade e Cultura, organizado por mim e pelo professor Fábio Caprio Leite de Castro, a partir da Escola de Humanidades da PUC de Porto Alegre, com o apoio do CDA, né? E hoje temos a imensa felicidade de contar com a palestra, a comunicação do professor Timo Brahe. Vou passar a palavra para o Fábio, que fará a apresentação do nosso convidado de hoje. Última coisa, só dizer para todos, teremos a tradução simultânea da Débora, né, da querida Débora. Para quem quiser ouvir a tradução, basta na parte de interpretação escolher a língua portuguesa, e para quem quiser escutar o original, basta manter na parte do original. Fábio, por favor. Bom, boa tarde a todos e todas. É uma grande satisfação. Hoje nós estaremos fazendo o nosso último encontro do ciclo de encontros sobre Subjetividade e Cultura. É um prazer. Vejo aqui colegas professores, né, do Rio de Janeiro, aqui de Porto Alegre também, alunos, enfim, pessoas interessadas em fenomenologia. É realmente um prazer. Sejam muito bem-vindos, né? Então, eu vou apresentar o professor Timo Brahe com muito prazer, uma alegria muito grande recebê-lo. Ele é professor no Departamento de Filosofia da Universidade Köln, na Alemanha, e também é diretor nessa unidade dos arquivos Russell. Ele desenvolve uma notável pesquisa em fenomenologia, antropologia filosófica, hermenêutica, filosofia da mente e teoria da ciência. Ele tem, enfim, inúmeras publicações, mais de 20 artigos e alguns livros realmente notáveis sobre temas em fenomenologia, considerando também aplicações, né, e questionamentos sobre a fenomenologia no campo interdisciplinar de estudo. Entre esses textos, nós podemos citar apenas aqui a título exemplificativo Attentionalität und Intentionalität, né, um livro de 2011. Mais recentemente, o professor Timo Brahe organizou um dicionário de fenomenologia também valiosíssimo, muito rico, com muitas informações sobre todo o movimento fenomenológico. E também, em 2015, publicou um volume que embasa, em certa medida, a conferência do dia de hoje, que se chama Verkörperte Intersubjektivität und Empathie, um livro sobre, digamos assim, investigações filosófico-antropológicas acerca da empatia, um livro de 2015, e é um pouco sobre um desses capítulos, sobre um desses temas que o professor Timo Brahe muito gentilmente aceitou falar para nós hoje. So, Professor Timo Brahe, es ist eine große Freude, Ihnen zu É hören. um prazer So, ich imenso erteile Ihnen ouvir o das Wort. professor e agora eu dou a palavra para o senhor. Herzlichen Dank, lieber Fabio. Muito Und auch obrigado, meu lieber querido Marcel. Fábio Es ist e Marcelo eine sehr große também. Freude und Ehre zu É euch uma und felicidade zu muito Ihnen allen grande, heute uma honra Abend, also estar heute Abend aqui sage ich com deutsche Zeit, vocês ne, 18 Uhr, esta sprechen noite zu aqui dürfen. na Alemanha, poder falar com Und vocês. ich werde jetzt anfangen, den Text E eu vou agora langsam zu começar lesen und a die ler devagar o texto Simultandolmetscherin wird Ihnen das auf e a tradutora Portugiesisch vai gleich traduzir em português anbieten. logo para vocês. Also, Dimensionen verkörperter Intersubjektivität ist Então, mein Titel. Dimensões da Und Intersubjetividade es geht los mit der Corporificado Feststellung, é o meu dass der título, Mensch e isso começa com a ideia que que o humano aus consiste em physischen partes Anteilen físicas que são besteht, die moldadas durch pela Evolution, evolução, Genetik und a genética Organik geprägt sind, e a orgânica, und andererseits aus e, por psychischen outro lado, Anteilen, partes die psicológicas traditionellerweise mit Begriffen que wie são Seele, tradicionalmente Geist, tratadas Freiheit com termos und como alma, Moral espírito, angesprochen werden. liberdade e moralidade. Im leibkörperlichen Verhalten sind diese beiden Contudo, Bereiche no jedoch comportamento verschränkt und físico, essas irreduzibel. duas áreas então estão Deshalb wird in interligadas e der são Phänomenologie irredutíveis.
häufig die Na Denkfigur der fenomenologia, a ideia de Doppelaspektivität dupla zur Kennzeichnung des menschlichen aspectividade é Leibkörpers, frequentemente aber utilizada para auch in caracterizar o corpo methodologischer humano, Absicht mas zur também com Überwindung intenções metodológicas traditioneller de superar os Dualismen benötigt. dualismos tradicionais. Der Leib-Seele-Dualismus wird O hier dualismo aus corpo-alma einer neutralen Position zwischen é negociado a materialistischen partir de uma und posição mentalistischen neutra entre Radikalisierungen verhandelt. radicalizações materialistas e Philosophische mentalistas. Anthropologie versteht sich unter dieser A Prämisse partir desta als eine premissa, Philosophie des a Menschen, antropologia die weder filosófica metaphysisch se auf vê como uma Spekulation filosofia dos noch seres humanos que scientistisch não se auf baseia mathematische metafisicamente und na experimentelle especulação, nem Erkenntnismethoden setzt, cientificamente em sondern métodos sich auf matemáticos e Naturbeschreibung und experimentais de Lebenserfahrung conhecimentos, stützt, zu mas einer sim Bestimmung descrição da wesentlicher natureza da Merkmale experiência des da vida para Menschlichen zu determinar gelangen. características essenciais da humanidade. Philosophische Anthropologie in diesem Sinne tritt A als antropologia Advokat des filosófica, natürlichen nesse sentido, Menschenverstandes auf. atua como uma Der defensora do Common Sense sentido beharrt humano zu Recht, natural. wie Hans-Peter O bom Krüger sagt, senso insiste auf der lebendigen com Anschauung von razão dem, worüber numa geredet visão wird. do que está Die philosophische sendo Anthropologie falado. bekennt sich A ausdrücklich zu antropologia dieser filosófica Aufgabe, im Anschluss compromete-se an das expressamente com Anschauungsbedürfnis essa des tarefa de Gemeinsinnes descobrir die as Spezifik menschlicher especificidades Phänomene dos zu entdecken. fenômenos humanos Sie ist, nochmals Hans-Peter Krüger, em Anwalt, conexão com a philosophischer Anwalt necessidade des de Common Sense. observação do espírito público, Was ou do die senso comum. geistesgeschichtliche Ausgangslage No que diz in der respeito ao ponto de Entstehungszeit der partida philosophischen histórico-intelectual Anthropologie betrifft, na so época ist do zunächst ihr surgimento da spannungsvolles antropologia Verhältnis filosófica, zur o que deve philosophischen primeiro ser Tradition notado sowie die é a fruchtbare emocionante relação com a Auseinandersetzung tradição mit der filosófica Phänomenologie e o festzuhalten. envolvimento frutífero com a Das Denken fenomenologia. Husserls etwa versucht, das O Wesen des pensamento de Menschen Husserl, por als exemplo, Mitmenschen tenta durch demonstrar a eine essência dos Analyse der humanos Strukturen como seres der humanos através transzendentalen de uma análise das Intersubjektivität estruturas da aufzuweisen, wobei intersubjetividade diese transcendental, Strukturen jedes segundo a überhaupt mögliche qual essas Bewusstsein estruturas se bestimmen sollen. destinam a determinar todas as Von consciências den possíveis. unterschiedlichen Ansätzen zur Das Beschreibung diferentes des abordagens para intersubjektiven descrever a Seins des existência de Menschen intersubjetividade soll im dos humanos, Folgenden der o Aspekt der aspecto Leiblichkeit da und corporidade Leibkörperlichkeit será herausgegriffen destacado und a sodann seguir in e Bezug zu depois colocado em anthropologischem relação à Beitrag contribuição zu einer Theorie des antropológica para uma Fremdverstehens teoria da am compreensão Leitfaden der dos menschlichen outros baseada Expressivität na gesetzt werden. expressividade humana. Erster Absatz, die doppelte Konstitution des Primeira Leibkörpers. parte, a constituição dupla. Ein möglicher phänomenologischer Weg, Uma Alterität possível in forma der Ipseität fenomenológica de und demonstrar a alteridade na Intersubjektivität auf einer ipseidade e na intersubjetividade konstitutionsanalytisch no nível basalen Ebene fundamental de análise aufzuweisen, constitucional führt zur doppelten Konstitution leva des à dupla Leibes, constituição der do als corpo, Empfindungsorgan que wie auch aparece als como in um órgão die de Kausalkräfte der sensação e äußeren como uma Natur coisa tecida eingesponnenes nas Ding forças erscheint. causais da natureza humana, Im Gegensatz zum da natureza materiellen externa. Körper bezeichnet der Em Begriff contraste com Leib um corpo bei material, Husserl o und in der termo nachfolgenden corpo de Husserl Phänomenologie e na den beseelten fenomenologia Körper. subsequente Dabei se ist refere der ao Leib corpo sowohl animado. Träger eines Ich, also einer O corpo erlebenden é, ao mesmo Subjektivität, tempo, o wie portador de auch um ego, physischer ou seja, Körper. uma subjetividade Von experimental, daher e ist um der Leib corpo in seiner físico. Doppelfunktionalität Portanto, entsprechend o als corpo é psychophysische definido como uma Einheit unidade definiert. psicofísica em sua Er dupla kann in zweierlei funcionalidade. Einstellung betrachtet Ele werden. pode ser In der visualizado em dois Inneneinstellung, cenários in distintos. der das No subjektive cenário Erleben, interno, also das em que a Seelische, experiência é im Zentrum subjetiva, steht. o Man mental sagt é o auch foco. Perspektive der ersten Person. Falamos também da perspectiva em Ebenso wie primeira pessoa zweitens in der e também Außeneinstellung, no in welcher cenário der Leib externo, als em que o naturhafter Körper corpo é aufgefasst entendido wird. como um elemento Perspektive natural, der dritten Person. a perspectiva da terceira pessoa. Zwischen diesen beiden prinzipiellen Möglichkeiten Entre fungiert essas der duas Leib-Körper possibilidades gleichsam als fundamentais, o corpo Umschlagstelle zwischen físico innen funciona und como um außen, ponto de transição beziehungsweise entre o zwischen Ich interior e und o Welt. exterior, Und ou durch entre diese o eu e o Mittlerposition mundo. ist er von E através entscheidender desta Bedeutung posição für die intermediária, é de intersubjektive crucial importância Sinnkonstitution para a und constituição Kommunikation. intersubjetiva do significado da comunicação. Ein zentrales Merkmal der Leiblichkeit, das auf Uma die característica verkörperte central da Intersubjektivität corporeidade que se im Sinne refere à der intersubjetividade Zwischenleiblichkeit, ein corporificada no Begriff, den man sentido bei da Merleau-Ponty intercorporeidade, häufiger findet, é a verweist, reflexividade do ist die corpo que tem sido Reflexivität des frequentemente Eigenleibes, ilustrado pelo die Sócrates. häufig an der Doppelberührung illustriert worden ist.
Wenn eine Hand die andere berührt, Quando so uma ist der mão Leib toca a outra, einerseits o ausführende corpo é, Instanz por um und lado, andererseits a entidade Objekt, auf executora das zugegriffen e, por wird. outro lado, o Die objeto acessado. betastete Hand kann A hierbei mão nach tocada ihren physischen pode Beschaffenheiten, ser zum examinado pelas suas Beispiel nach der características físicas, Oberflächenstruktur, por tastend exemplo, und a untersucht estrutura da, werden, da fast so, als superfície, würde man einen ungelebten quase como se Gegenstand estivéssemos studieren. estudando um objeto Aber inanimado. völlig in den Hintergrund tritt die Empfindsamkeit der Mas a betasteten Hand sensibilidade nicht. da mão Das heißt, tocada der não eigene Leib desaparece verwandelt completamente em sich, segundo plano, zumindest unter nicht o que pathologischen significa que o Umständen, próprio nie corpo gänzlich in ein Ding. nunca se transforma completamente em uma Vielmehr coisa. liegt im Leibkörpererleben eine scheinbar Pelo paradoxale contrário, Verschränkung há begründet, die emaranhado Merleau-Ponty aparentemente folgendermaßen paradoxal beschreibt. na Ich experiência zitiere: do corpo que Ich Merleau-Ponty berühre descreve na mich seguinte also forma: als berührend. então eu Mein me Leib toco, vollzieht eine meu Art corpo realiza Reflexion. uma espécie de In ihm reflexão. und durch ihn besteht nicht nur Nele e eine através Beziehung in dele einer não há Richtung, apenas uma von dem der relação em uma fühlt zu dem, direção, was er do qual fühlt. ele Das sente para o Verhältnis que kehrt ele sich um. sente, Die berührte a Hand wird relação zur se inverte. berührenden. A mão Und ich muss tocada sagen, passa a ser a dass que das toca, e Berühren eu devo hier dizer que im o ganzen toque Leib aqui, verbreitet ist como um und dass corpo der Leib inteiro, é empfindendes generalizado Ding, e que o corpo é uma subjektives coisa Objekt ist. senciente, Ende um objeto Zitat. subjetivo. Fim da citação. Von dieser eigentümlichen Art der Selbstbezüglichkeit A gelangt partir deste tipo Merleau-Ponty zu einer peculiar de Bestimmung der autorreferência, Zwischenleiblichkeit Merleau-Ponty als chega a uma Grundmodus definição da verkörperter intercorporeidade Intersubjektivität, como um modo die als básico de solche nie auf die intersubjetividade Teilnehmer an Episoden corporificada, gemeinsamen que Erlebens como tal reduziert não werden pode ser kann, reduzida aos sondern in der sich participantes eine em episódio de wechselseitige experiência leibliche compartilhada, Konstitution mas no in qual há der uma Spannung von constituição física Präsens und mútua na Kompräsenz tensão de zwischen presença e Eigenheit und compreensão Andersheit entre ereignet. singularidade e Noch alteridade. einmal Zitat Merleau-Ponty: Mais uma citação de Wenn mir das Merleau-Ponty. Dasein eines anderen dadurch Se a evident existência do ist, dass ich outro ihm me die é Hand evidente drücke, pelo so fato deshalb, de weil eu sie sich an die pressionar sua Stelle der mão, linken Hand é setzt, weil porque mein ela Leib toma o sich dem lugar da minha mão anderen, dem des esquerda, porque o anderen, meu durch corpo se jene Art der incorpora ao do Reflexion outro através einverleibt, daquela deren espécie de Sitz er reflexão, que paradoxerweise é sua ist. sede Meine beiden paradoxalmente. Hände sind Minhas duas kompräsent mãos oder são koexistent, compresentes ou weil sie die Hände coexistentes, eines einzigen porque Leibes são sind. mãos de um Der único andere corpo. erscheint durch eine A outra Ausdehnung dieser aparece através Kompräsenz. de uma Er extensão und dessa ich presença, dessa sind wie die copresença. Organe einer Ele e eu somos einzigen como os órgãos de uma Zwischenleiblichkeit, única Antercorporete. Ende Zitat. intercorporeidade ou intercorporate. Die erlebte psychophysische Doppelgestalt des anderen als A Wesen, dupla das in forma der Welt, psicofísica als Körper unter vivenciada den do outro Naturdingen como ist, ser aber auch que für está die no Welt mundo und como Welt corpo haben entre as als coisas Leib naturais, in ihr mas que agiert, também ist auch atua am para o eigenen mundo e Leib immer tendo o schon mundo erfahren. nele como corpo, Ebenso wie sich também é der sempre Gesamtsinn vivenciada anderer no próprio als corpo. intentionaler Agent mit Assim como psychischen o Attributen significado nicht global in der dos äußeren outros, Wahrnehmung como um allein agente erschließen lässt, intencional so erschöpft com sich auch der atributos Sinn der psicológicos, Eigenleiblichkeit não pode nicht ser auf dieser revelado Ebene, apenas da na der eigene percepção Leib nicht externa. vollständig zum Objekt gemacht O werden kann, significado do sondern próprio jede corpo konkrete também não se Erfahrung des esgota Leibes auf den nesse Pol der nível, uma Subjektivität vez que o próprio zurückverwiesen corpo não bleibt. pode ser completamente transformado num objeto, mas cada corpo pode Zweiter vivenciar Absatz: concretamente o corpo Anthropologie des permanente leiblichen Ausdrucks. relegado ao polo da subjetividade. Segunda parte, Die a philosophische antropologia da expressão Anthropologie física. hat derlei Einsichten A in die antropologia Grundstruktur física der absorveu Leiblichkeit in produtivamente produktiver tais Weise insights aufgenommen sobre as und in estruturas Empirie básicas offener da Einstellung zu den corporeidade e as Lebenswissenschaften desenvolveu ainda weiterentwickelt. mais numa atitude empiricamente Klessner aberta etwa, às Helmut ciências da Klessner, vida. zeigt in vielen Plessner, Punkten por starke exemplo, mostra Ähnlichkeiten zu fortes Husserls semelhanças com a teoria phänomenologischer Theorie der fenomenológica da Intersubjektivität. intersubjetividade de Wie Husserl. bereits angedeutet, argumentiert auch Como já er indicado, gegen ele eine também Analogie- argumenta und contra as Interferenztheorie der teorias, Einfühlung, contra as der teorias da Empathie analogia und macht e die interferência da leibkörperliche empatia e faz da Expressivität zum expressividade Locus des corporal o Fremdverstehens. locus da compreensão dos outros. Wenn Plessner bemängelt, dass sich die Quando Plessner zeitgenössische critica o Erforschung fato da expressiver investigação Grundphänomene, wie etwa contemporânea Lachen und Weinen, sobre fenômenos weitestgehend vom expressivos eigentlichen básicos como o Sachverhalt riso e o entfernt choro, und den ter Fokus se der Analyse distanciado auf die largamente Anlässe dos verlegt fatos habe, reais, zu deslocado o denen sie foco da análise auftreten, para as so ocasiões em que fordert er ocorre, ele gleichzeitig eine está apelando phänomenologische ao mesmo Rückkehr tempo zu a um den regresso Ausdrücken selbst. fenomenológico às In den Studien, die expressões Plessner elas kritisiert, mesmas.
spielen Nos diese, estudos criticados also por die Plessner, Ausdrücke, estes nur die Rolle von apenas Indikatoren, desempenham die o den papel de Ablauf einer indicadores que Reaktion mostram o anzeigen. curso de uma Die reação. Analyse bemüht sich A um die análise se Reaktion, preocupa den com a Indikator reação, o behandelt sie indicador é nur als tratado Mittel. apenas como um meio. Damit wendet sich Plessner gegen eine Instrumentalisierung Ao der fazê-lo, Phänomene Plessner se und eine opõe a uma Degradierung dessen, was eigentlich instrumentalização Thema dos der fenômenos philosophischen und e a uma wissenschaftlichen degradação Auseinandersetzung daquilo sein que sollte. deveria realmente ser objeto de Gerade in seiner debates Anthropologie filosóficos e des científicos. Ausdrucks ist Especialmente em Plessner sua der antropologia da Phänomenologie expressão, in ihrem Plessner está Anspruch auf particularmente deskriptive próximo da Erfassung des fenomenologia na sua sich in der pretensão Anschauung de Bietenden capturar besonders nahe. descritivamente o que é apresentado na Allgemein intuição. formuliert kommt es für De seine maneira, Anthropologie formulado de darauf maneira an, geral, a sua zitiere, antropologia den depende Menschen de mit seinen aprender eigenen Augen sehen zu a lernen. ver as Und pessoas com hierfür seus bietet die próprios olhos. Ausdruckslehre ein E para wichtiges, isso, a wenn nicht teoria da das expressão wichtigste oferece Mittel. meio importante, se não o mais importante. Expressivität in der ganzen Fülle ihrer konkreten A Ausprägung expressividade em todas ist as ein suas Schlüssel zu einem manifestações concretas é uma chave phänomenologisch-anthropologischen para uma Verständnis compreensão der fenomenológica Intersubjektivität. antropológica da So zeigt sich intersubjetividade. etwa die Unmittelbarkeit und Por exemplo, a Unwillkürlichkeit des natureza mimischen imediatista Ausdrucks e an der involuntária da expressão Unvertretbarkeit und facial é Unablösbarkeit demonstrada der pela Ausdrucksbewegung vom indefensibilidade e Ausdrucksgehalt. inseparabilidade do movimento Was wir explícito do conteúdo wahrnehmen, expressivo. wenn wir den O anderen in seiner comportamento do qual Expressivität teríamos que wahrnehmen, derivar ist algum keine conteúdo äußerliche proposicional Bewegung, que então kein projetaríamos Verhalten, von dem em aus sua wir psique irgendeinen ou propositionalen consciência. Inhalt ableiten müssten, den wir dann in seine Psyche oder sein Bewusstsein wieder hineinprojizieren. Was wir wahrnehmen, ist vielmehr die Em vez Einheit disso, des o que expressiven Ganzen, percebemos é a von der unidade her de sich todo die o expressivo, Aufteilung in da Körperbewegung qual und emerge a intentionalen divisão Gehalt entre lediglich als movimento corporal e retrospektive conteúdo Abstraktion intencional ausweist. como uma Ausdruck abstração bedeutet, retrospectiva. wie Bernhard Waldenfels im Expressão Anschluss an significa, Merleau-Ponty como schreibt, escreve nicht Bernard einfach ein Waldenfeld, nach außen seguindo treten Merleau-Ponty, dessen, was ich não innerlich bereits simplesmente uma habe, sondern externalização der do que já Ausdruck tenho ist dentro die de mim, Realisierung des mas sim a Sinnes. Er expressão é a bedeutet nicht das realização do äußerliche significado. Sichtbarwerden eines Sinnes, der Não innerlich schon significa vorhanden a wäre. visibilidade externa de um sentido que já estaria presente internamente. Anders als bei Symbolen gibt es im Bereich der primären intersubjektiven Ao contrário dos Ausdrucksphänomene wie símbolos na Lachen und área dos Weinen fenômenos keine de arbiträre expressão Verknüpfung von intersubjetiva Zeichen und primária, Bedeutung como o riso e o beziehungsweise choro, Meinendem não há und Gemeintem. conexões arbitrárias Vielmehr entre gibt es, sinal e mit Plessner significado, gesprochen, ou o que eine o se Indifferenz quer zwischen dizer e o Inhalt que und se Form. quer dizer. Zwar Pelo können der contrário, Leib como und seine disse Plessner, Bewegungen existe im uma Sinne der indiferença entre Artikulation conteúdo e forma. zeichenhaft werden, Embora o corpo wie e es seus etwa movimentos bei possam sozial se tornar konventionalisierten simbólicos no Gesten sentido da oder in articulação, como é differenzierterer o caso do Form bei der gesto Zeichensprache socialmente der Fall ist, convencionalizado doch ou de enthalten die forma mais Ausdrücke stets diferenciada da einen linguagem irreduziblen gestual, Anteil an as expressões Unverfügbarkeit contêm sempre und uma damit cota ein irredutível de Zwangsmoment, in dem sich die indisponibilidade e, Materialität und portanto, um momento Widerständigkeit forçado des de que Körpers mostra zeigt. a materialidade e a resistência do corpo. Dieser Konfrontation des Subjekts mit seiner Esse eigenen confronto Fremdheit, do die sujeito sich com sua primär própria als estranheza, körperliche que se apresenta Unwillkürlichkeit principalmente präsentiert, como entspricht involuntária eine e Betrachtungsweise, física, in der corresponde a uma leibliche und körperliche perspectiva em que Aspekte os desselben aspectos Wesens físicos allererst in ihrem e Verhältnis anatômicos do zueinander mesmo ser erkannt werden podem, können. antes de mais, ser Gewährleistet wird reconhecidos diese na sua relação entre si. selbstreferenzielle Funktion durch eine Essa função Reflexion, die für autorreferencial é Plessner in der garantida por uma exzentrischen reflexão Seinsart des que, para Menschen Plessner, gründet. se baseia no modo excêntrico de ser Diese do ser humano. Grundgedanken der philosophischen Anthropologie bieten Estas einen ideias wichtigen básicas da antropologia Ausgangspunkt für das filosófica Modell des oferecem importante Ausdrucksverstehens, ponto de das partida para zugleich o die modelo mittlere de Schicht eines compreensão da Empathiemodells expressão, darstellt, que também wie ich es in representa a meiner camada intermediária de um Habilitationsschrift modelo de von empatia, como 2015 propus na minha vorgeschlagen tese habe, de die in der habilitação em Einführung bereits 2015. dankenswerterweise erwähnt wurde. Ich komme nun zum dritten Punkt, Eu chego leibliche agora à Resonanz. terceira parte, que é a ressonância. Der Mensch befindet sich im Grunde nie in einem kognitiv O neutralen humano Zustand. nunca Vielmehr está em um vollziehen estado sich ständig cognitivamente neutro. Übergänge von Ao einer invés jeweiligen disso, Stimmung in há eine andere. transições constantes de um humor para Herr o werden outro. wir der Stimmung, wie es Nós in nos Heideggers Formulier tornamos lautet, senhores do nie humor, como diz stimmungslos, Heidegger, sondern je aus einer nunca sem o Gegenstimmung. humor, mas sempre a Selbst partir der de um Gleichmut contra-humor. als scheinbare Stimmungsneutralität erzeugt eine bestimmte Weise der É Weltwahrnehmung uma forma de oder der sentir a Erschlossenheit der Welt für percepção den do Menschen. mundo ou a abertura do mundo para as Die pessoas. atmosphärischen Qualitäten,
der im Gleichmut As erscheinenden qualidades Welt sind atmosféricas anders als do mundo diejenigen, que die man erlebt, aparecem na wenn man sich in einer equanimidade são nervösen oder diferentes in einer daquelas euphorischen experimentadas Stimmung quando befindet. alguém está Die nervoso ou Gestimmtheit eufórico. ist so gesehen ein Medium, durch das Visto uns die dessa Welt forma, erscheint o humor und é durch um meio das wir através do auch qual o mundo nos intersubjektive aparece, Begegnung através erleben. do qual também Sie vermittelt auf vivenciamos einer encontros präverbalen und intersubjetivos. präreflexiven Ebene Proporciona einen acesso Zugang ao zur mundo, Welt, zum aos anderen und outros zu uns e a selbst, nós mesmos weshalb Heidegger no die nível Stimmung auch als pré-verbal e ursprüngliche Seinsart pré-reflexivo, des razão Daseins pela qual bezeichnet. Heidegger também chama o humor de Die modo existenziale original Gestimmtheit des de Menschen ser korreliert do auf der Dasein. Seite der begegnenden Welt Do mit lado einer do mundo que Stimmungshaftigkeit des Raumes. encontramos o Der estado de wahrgenommene espírito Unraum, existencial do und ser hier humano zitiere ich se Thomas Fuchs, correlaciona com o ist estado niemals de neutral, espírito da sondern sala. erfüllt Eu von cito aqui Anmutungen, Thomas Fuchs. O espaço Aufforderungscharakteren oder envolvente Valenzen percebido von nunca é Ausdrucks- neutra, und mas sim Wertqualitäten. repleto de Der impressões, sonnige Weg verlockt personagens zum Spazierengehen, instigantes das ou klare valentes, Quellwasser zum com Trinken, qualidades das Verwesende expressivas wirkt e de valor. abstoßend, eine O finstere caminho Gestalt auf ensolarado nächtlicher convida a Straße passear, furchterregend a água und so cristalina da weiter. nascente a beber. A Ende decomposição des parece Zitats. repulsiva, uma figura Die escura na rua à atmosphärischen noite é Phänomene assustadora. machen sich nicht Fim da nur an citação. umweltlichen Os fenômenos Konfigurationen, atmosféricos also não se objektiven baseiam apenas em uma Wahrnehmungsgestalten fest, configuração sondern ambiental, em sind configurações häufig auch ambientais, intersubjektiv geprägt, nämlich dann, ou seja, wenn die percepções Stimmung des oder objetivas, der mas muitas anderen vezes também sich são auf die moldados eigene Stimmung auswirkt. intersubjetivamente, Diese nomeadamente Beeinflussung quando o der humor Stimmungen dos outros afeta o untereinander próprio humor. findet in einem atmosphärischen Raum statt, in dem Esta wechselseitig influência Ausdruck in dos Eindruck estados de übersetzt wird. espírito ocorre no espaço atmosférico em que a Ausdruckshaftigkeit expressão é ist ein traduzida Merkmal em des impressão. Stimmungsraums, der intersubjektiv A geteilt werden kann expressividade é uma und in dem sich característica do einzelne espaço de humor que pode Wahrnehmungsgestalten, ser die compartilhada eigenen Bewegungen und die intersubjetivamente, na Bewegungen qual as anderer formas als zur Gesamtstimmung mehr oder weniger perceptivas beitragend individuais, abheben. os próprios movimentos e os Diese movimentos dos outros ursprüngliche se destacam para Expressivität contribuir des gemeinsam mais ou erlebten menos para o humor Raumes geral. ist jeglicher explizit vollzogener Deutung Esta von Ausdrücken expressividade original do vorgängig. espaço Auch partilhado entwicklungspsychologisch precede gilt qualquer gilt interpretação gegenüber dem explícita das intellektiven, sozial expressões. vermittelten Em termos Verständnis de psicologia do konventionalisierter Ausdrücke desenvolvimento, das a Primat der primazia da unmittelbar percepção leiblichen física imediata Ausdruckswahrnehmung da als expressão como percepção physiognomische Perzeption. fisionômica Der aplica-se à Leib nun fungiert compreensão bei all dem intelectual e als socialmente Resonanzboden imediata für das Stimmungen, expressões indem er die convencionalizadas. stimmungsräumlichen Em tudo Phänomene isso, in o seine corpo atua como uma Eigenresonanz caixa de überträgt. ressonância para os Diese elementare transferindo Resonanzfähigkeit ist os eine wesentliche fenômenos Voraussetzung für espaciais humoriais Empathie. para suas próprias ressonâncias. Auf ihrer Grundlage Esta wären capacidade Bedeutungen elementar spezifischer de Ausdrücke ressoar é um angeeignet. pré-requisito essencial para a Es vollzieht empatia. sich dann ein Übergang Com base von der neles, são Ebene der apropriados o primären significado de leiblichen expressões Resonanz específicas. zu expliziteren Ocorre, Formen des então, uma transição do Ausdrucksverstehens. nível de ressonância física Die primária para Fähigkeit zur formas mais Resonanz, explícitas also zu de einem compreensão zunächst expressivas. A pathischen sich capacidade de affizieren ressoar lassen, dann aber sogleich einem é Mitschwingen und sich inicialmente einschwingen permitir auf ser afetado Wahrnehmungsgestalten und praticamente, andere in ihren mas depois jeweiligen imediatamente Ausdruckscharakteren ressoar e lässt sich sintonizar, als se configura a Synchronisierung perspectiva interpretieren. e outras em seus respectivos caracteres Synchronie expressivos, bedeutet in einem pode ser allgemeinen interpretado Sinne como die sincronização. dynamische zeitliche No sentido Kopplung geral, a der sincronia Bewegungen und significa o acoplamento Aktivitäten von temporal dinâmico dos Systemen, movimentos e Personen atividades oder de Gegenständen. sistemas, In der pessoas ou objetos. Kommunikationsforschung sind Selbstsynchronie und interaktionale Synchronie seit dem klassischen Werk von Condon A und Roxton autossincronia ein e a zentrales sincronia Thema und haben auch im Rahmen des interacional tem engaktiven sido um tema Ansatzes central na in pesquisa der em Philosophie des comunicação Geistes desde o einen trabalho wichtigen clássico Stellenwert. de Condon e Oxton e Aus der também Sicht desempenha einer papel Phänomenologie des importante na abordagem Zeitbewusstseins nativa. sind die Phänomene der Synchronisierung Na ebenfalls perspectiva de uma relevant, fenomenologia da wenngleich noch consciência do unzureichend tempo, os thematisiert. fenômenos de sincronização também são Phänomenologisch relevantes, betrachtet ist die embora ainda gelebte Gegenwart insuficientemente kein abordados. singulärer Punkt auf einer Do ponto Zeitskala, de vista sondern eine fenomenológico, o verdichtete presente Präsenz, vivido in não é der ponto die singular retentionale numa escala do Vergangenheit tempo, und mas die sim uma potenziale presença Zukunft condensada na integriert qual o werden. passado retencional e o futuro Zwar retencional muss estão man mit integrados. Max Schelers Diktum des Embora in não Hinsicht seja auf Ich und necessário Du seguir o indifferenten ditado de Max Stroms der Scheler do Erlebnisse fluxo de nicht experiência, folgen, que é doch man muss indiferente zumindest em feststellen, relação dass do intentionale eu-tu, Inhalte, deve die in ser der pelo menos lebendigen notar que os Gegenwart geteilt conteúdos werden, intencionais que oder são Stimmungen und compartilhados no presente Atmosphären, vivo, die Teilnehmer humores e an einer gemeinsamen atmosferas Situation que
igualmente gleichermaßen afetam os ergreifen und participantes de uma umspannen situação comum, zur Konstitution einer contribuem para a intersubjektiven Zeit constituição de beitragen. tempo intersubjetivo. Die emergierenden Muster der Synchronität und Asynchronität in der Os padrões zwischenleiblichen emergentes de Begegnung sincronia e bestimmen als assincronia no präreflexive encontro Qualitäten intercorpóreo intersubjektiver Erfahrung die determinam a Interaktion interação como mit. a qualidade pré-reflexiva da experiência intersubjetiva. Der intersubjektive Raum als Begegnungsraum verkörperter O Subjekte espaço ist intersubjetivo hierbei como espaço selbst de durch encontro deren para sujeitos zwischenleibliche Positionen corporificado a und ele próprio Koordinationen estruturado por strukturiert. suas posições e Es sind die coordenações zeitlichen Rhythmen intercorpóreas. kinästhetischer São os Gemeinschaftsvollzüge, ritmos die die temporais das affektive atividades Intensität comunitárias und die cineásticas gefühlte que Nähe oder modulam a Ferne intensidade der Partner afetiva e a modulieren. percepção de proximidade ou Insofern distância der dos Leib parceiros. als Körper Teil der Na medida Objektwelt em que o ist, corpo, enquanto konfigurieren corpo, seine faz Haltungen, parte do mundo Positionen und objetal, Bewegungen den suas Objektraum posturas, mit. posições e movimentos Zugleich wird também der subjektive leibliche configuram Innenraum o der espaço Person objetal. von den auf den Umraum Ao mesmo bezogenen tempo, o Bewegungen in espaço Schwingung interior versetzt. físico Der subjetivo da andere pessoa gestaltet im Sinne é der acionado pelos Einbettungsthese movimentos den relacionados empathischen ao Raum espaço mit, circundante. indem ich ein Verstehen seiner Zustände entwickeln kann. Das heißt, er selbst stellt unterstützende Elemente meiner No sentido da Empathiebezüge tese, bereit, also empathische Affordanzen. no sentido da tese da incorporação, o Gefühle outro ajuda stehen a sich moldar nicht o im espaço psychischen Innenraum empático no eines qual possam vereinzelten desenvolver uma Subjekts ab, compreensão das suas sondern condições. greifen, Ou das seja, ele wäre eine próprio These, fornece die elementos de insbesondere apoio da der empatia. O Neophänomenologe sentimento Hermann não Schmitz vertreten ocorre würde. no interior Sie psicológico de greifen um in den sujeito, mas Stimmungsraum aus, estendem-se ao der espaço mehrere humor, Subjekte umfassen und que so pode in abranger empathische vários Prozesse sujeitos e integriert assim werden kann. possibilitar processos empáticos. Der Leib dient nun als Mittel einer teilnehmenden Sinnerzeugung O eines corpo serve participatory como meio de sense-making, wie man de in construção enaktivistischer participativa Diktion do zu significativo, sagen do pflegt. significado, como se diria em termos Entwicklungspsychologisch betrachtet relativistas. ist De rhythmische ponto de vista, Synchronität do und ponto de vista Koordinierung von psicológico, o Bewegungen und desenvolvimento, Äußerungen a eines der sincronia wichtigsten Mittel, rítmica eine e a primäre coordenação de Einstimmung movimentos e zwischen dem expressões é Säugling und dos der meios mais Bezugsperson importantes de herzustellen. estabelecer a sintonia In primária späteren Stadien der entre Entwicklung bebê e werden cuidador. Synchronisierungsprozesse Em dann auch estágios willentlich posteriores de gesteuert desenvolvimento, und os eingesetzt, processos um de bestimmte sincronização kommunikative também são Intentionen zu deliberadamente realisieren. controlados e usados para realizar Die certas Einschwingung auf intenções den anderen comunicativas. kann dazu dienen, A ihn beispielsweise sintonização zu com a outra beschwichtigen, pessoa pode gut servir, por gelaunt zu exemplo, a stimmen acalmá-la, oder zu trösten. deixá-la de Die bom humor ou prosoziale Funktion confortá-la. der Synchronisierung A função liegt in prosocial dem de durch sie sincronização hergestellten Rapport reside zwischen no Interaktionspartnern. relacionamento Die que ele Herstellung von cria entre os Rapport, das parceiros da geschmeidige interação. Ablaufen der O sozialen Begegnung estabelecimento do und die relacionamento Effizienz der e o Zusammenarbeit fluxo suave sind eng dos mit der encontros Fähigkeit sociais verknüpft, e a sich mit eficiência dem da Partner zu corporação synchronisieren. estão intimamente ligadas à capacitação de sincronização com o parceiro. Voraussetzungen von gelingender Synchronisierung sind die Os gemeinsame pré-requisitos para a Aufmerksamkeit auf ein sincronização Thema bem-sucedida und são im a Falle der atenção sprachlichen conjunta Kommunikation sobre o der Wechsel von tópico e, no caso kommunikativen da Rollen, also comunicação ein linguística, Turn-Taking, a das mudança de heißt die papéis Perspektiven comunicativos, zwischen os aktivem und turn-taking, passivem, ou seja, as sprechendem und perspectivas zuhörendem entre Part as partes müssen in ativas e regelmäßiger passivas, as Sequenz que falam gewechselt werden, e as sonst que ouvem, que erstarrt die devem ser Dynamik des alteradas reziproken em uma Einschwingens. sequência regular. Wenn Caso jedoch eine contrário, Einseitigkeit vorherrscht und die Synchronisierung caso von einer contrário, a Person dinâmica da übertrieben oscilação wird recíproca und congela. nicht mehr No implizit entanto, se a gesprächsbegleitend unilateralidade fungiert, prevalece e a sondern selbst sincronização de uma thematisch pessoa wird, é beim exagerada Stören e não aufhört, acompanha so mais empfindet das Gegenüber dies häufig implicitamente als a unangenehm, conversa, mas se torna etwa temática, als devote a outra pessoa Anbiederung muitas oder im vezes anderen acha Falle isso als desagradável. spöttisches Por exemplo, Nachäffen. como uma insinuação submissa em um Bei der caso, beschriebenen ou como uma ontogenetischen imitação primären, no outro. zwischenleiblichen oder mimetischen Resonanz, die A schon ressonância Neugeborenen ermöglicht, intercorporal ou wahrgenommene mimética Gesichtsausdrücke zu ontogenicamente übernehmen, primária also distinta, Eindruck que direkt in permite ao Ausdruck zu verwandeln, recém-nascido geht es adotar nicht um ein expressões explizites faciais Verstehen, percebidas, das ou sich seja, satzförmig transformar impressões propositional diretamente em artikulieren ließe, expressão. sondern Não um se ein trata de uma gemeinsames compreensão leibliches explícita Erleben, que pode in ser dem man sich mit articulada dem em forma anderen de auf frase, unmittelbare, mas de uma implizite experiência Weise física verbunden fühlt. compartilhada, na qual se Wichtig sente zu beachten ist conectado hierbei, ao dass outro der de ganze forma Leib imediata e involviert implícita. ist und dass É sich das importante notar Attunement, also que das todo o corpo Aufeinander está sich envolvido abstimmen, e a nicht etwa auf sintonização die não pode ser Gehirnaktivität, etwa die reduzida à atividade Schwindelnormungen, cerebral, reduzieren lässt.
Es ist vielmehr ein gesamtleibliches Einschwingen können auf der Esta Basis, dass die capacidade Basis corporal bildet global de komplexerer sintonizar Formen des é a base Einfühlens para und formas dass mais in complexas de Kombination mit empatia sprachlichen e, em Artikulationen den combinação com gesamten as articulações kommunikativen Prozess linguísticas, beeinflussen. influencia o processo comunicativo. Kommen wir zum vierten Punkt, Chego agora à Ausdrucksverstehen. quarta parte, compreensão de Das expressões. Verstehen leiblicher Ausdrücke kann, A wie compreensão gleich noch das gezeigt expressões wird, in físicas mehrere pode, como Ordnungen será unterteilt mostrado em werden. breve, Die ser Frage dividida bei em der diversas Beschreibung dieser ordens. Ausdrucksformen ist im No que diz Hinblick auf die respeito à Empathie, auf welchen empatia, Aspekt a der questão ao Fremdheit das descrever essas Verstehen des formas de jeweiligen expressão Ausdrucks zielt é a und welche qual subjektiven und aspecto da intersubjektiven estranheza visa a Gehalte in den compreensão da jeweiligen Modi zur respectiva Gegebenheit kommen. expressão e quais Dadurch, conteúdos dass die subjetivo Ausdrücke e auf solche Gehalte intersubjetivos estão verweisen, presentes gewinnen sie nos einen respectivos spezifischen modos. Sinn. Dasjenige, Por, worauf sich por der se Mit- oder referirem a tal Einfühlende conteúdo, as verwiesen expressões findet, ganham um ist significado específico. intentional-analytisch doppelt Aquilo a que se strukturiert. refere a Zum pessoa einen geht es den compassiva subjektiven Zustand des anderen, ou mit dem man empática é eine estruturado Situation teilt, duas zum vezes em anderen termos de um den análise Anlass oder intencional. Gegenstand, Por um auf lado, den der trata-se do andere estado intentional subjetivo bezogen do ist. outro com quem se compartilha uma situação, e, por outro Was lado, da ocasião, o situationsbedingt objeto com beim o anderen qual o outro zunächst se den Eindruck relaciona erzeugt, intencionalmente. der sodann von mir als O que, Ausdruck dependendo wahrgenommen da wird, situação, kann dabei mehr oder weniger inicialmente anschaulich cria bzw. uma impressão na unanschaulich outra sein. pessoa, que So depois é verweist das percebida por ekelverzerrte mim como Gesicht uma des expressão, Tischnachbarn pode ser mais ou beispielsweise menos auf eine claro ou verdorbene pouco claro. Speise, also Por einen exemplo, o potenziell in rosto enjoado da unmittelbarer pessoa Wahrnehmung sentada ao seu lado gebbaren à mesa Gegenstand. Die Geste des refere-se à comida Hand aufs Herz estragada, legens eines ou seja, um Fußballspielers beim objeto que Ertönen poderia der ser percebido Nationalhymne vor einem diretamente, Länderspiel ou hingegen o gesto de um verweist auf jogador etwas de futebol que Unanschauliches wie coloca a die Werte mão einer no Nation. coração quando o hino nacional é tocado antes de uma Wie ist partida nun der internacional. komplexe Por outro lado, Empathieakt remete in a algo phänomenologischer perfeitamente Hinsicht claro als para com intentionaler os valores de Vorgang uma zu nação. bestimmen? Das Objekt wäre Como für pode o Fühlenden complexo und ato de Mitfühlenden empatia das ser Gleiche, determinado a partir aber de uma das Fühlen perspectiva kann jeweils fenomenológica recht com verschieden sein. como um processo Je nachdem, ob intencional? das Objekt O direkt objeto wahrnehmbar ist seria oder o nicht, mesmo para o ist aber auch das sentimento e para o compassivo, Empathieerlebnis mas o unterschiedlich sentimento é bem strukturiert. diferente em cada caso. Wenn der andere über die Dependendo se o Tollpatschigkeit objeto é eines Clowns diretamente lacht, perceptível ou não, den a ich experiência de ebenfalls sehe, empatia é so estruturada de ist das forma etwas diferente. anderes, Se als a wenn outra der andere pessoa sich an einen ri da falta de verstorbenen jeito de um Freund palhaço erinnert, den que ich eu nicht também kenne, vejo, und dann é zu weinen diferente beginnt. de se a outra pessoa se Hier lembra kann de ich um nur amigo aufgrund falecido des que eu não Kontextes oder conheço im e Gespräch começa a chorar. erschließen, was Aqui eu Anlass só und posso Gegenstand determinar des qual é o Weinens ist. motivo e o assunto do Die Rede choro vom com Kontext kann base no wiederum contexto ou na mehreres conversa. bedeuten. Zum Falar einen sobre o kann der contexto pode gegenwärtige significar várias situationale coisas. Por um lado, Wahrnehmungskontext o atual Indizien contexto liefern, so zum perceptual Beispiel ein situacional Erinnerungsstück, pode das auf fornecer den provas, como, Verstorbenen por exemplo, uma hinweist. lembrança Um que einen solchen aponta Hinweis zu para o verstehen, falecido. muss ich aber bereits Para ein Wissen compreender tal darüber referência, mitbringen, in welchen eu preciso Verbindungen, ter in welchen conhecimento sozialen das Beziehungen der ligações Trauernde entre a und der pessoa Verstorbene triste miteinander e o gestanden haben. falecido. Diese Dimension des Kontexts bildet der gemeinsame Erfahrungshorizont, den ich mit dem Esta anderen dimensão do teile. contexto Wenn forma ich o weiß, wie horizonte die Bindung comum da zwischen experiência Weinendem que und compartilho Verstorbenem com a outra war, pessoa. kann ich neben dem Se eu Anlass souber auch die como era o vínculo Intensität der entre a pessoa Traurigkeit que chora e a einschätzen. pessoa que faleceu, Je eu posso avaliar não reichhaltiger somente a also der ocasião, mas também a perzeptuelle, intensidade da kognitive tristeza. oder memorative Quanto mais Kontext, rico for o desto contexto plastischer und perceptual, facettenreicher mein cognitivo ou memorativo, Empathieerlebnis. mais vívida Dieser e empathische multifacetada será a minha Horizont hat experiência mehrere de empatia. Dimensionen, die man im Anschluss an Este Andreas horizonte Meyer empático folgendermaßen tem differenzieren várias kann. dimensões Er benennt drei que, de acordo com Informationsquellen Andreas Maia, bzw. podem Arten ser von Wissen, die diferenciadas in da einer seguinte gegebenen forma. Situation Ele das nomeia três empathische fontes de Verstehen erleichtern informação können. ou tipos de Nämlich reconhecimento que podem erstens facilitar Hintergrundwissen, a also compreensão bisherige empática Erfahrung numa allgemeiner determinada Art situação. und konkrete Primeiro, Erfahrungen conhecimento mit dieser prévio, bestimmten ou seja, Person. a experiência anterior de uma Zweitens natureza geral e a experiência Kontextinformation und concreta com essa drittens pessoa específica. Information, die Dois, mir die informações entsprechende Person contextuais. selbst E gibt. três informações que a pessoa me Bei all fornece. dem sind die Ebenen des Em tudo rezeptiv-perzeptiven isso, os níveis Mitfühlens de und empatia e Mitschwingens ressonância receptiva, einerseits perspectiva, und des por um lado, aktiv-kognitiven e sich de pensamento Eindenkens in die cognitivo andere ativo, Person por andererseits outro,
auseinanderzuhalten. devem ser mantidos Auch wenn ich separados. nichts Genaues über Anlass, Gegenstand Mesmo que eu und não Hintergrund saiba der nada Traurigkeit específico sobre os eines anderen motivos, o weiß, assunto ou so a ist mir história doch da tristeza de uma gefühlsmäßig pessoa, unmittelbar é evident, imediatamente dass sie óbvio para traurig mim, ist. Und diesen Zustand emocionalmente, que ela erlebe ich está fühlend triste mit. e Das gilt experimento für esse estado emotionale sem Zustände sentimento. mit Isso entsprechender se aplica, sem dúvida, Ausdruckscharakteristik, a insbesondere estados für emocionais die com características de vielleicht expressão kulturwissenschaftlich correspondentes, erforschbaren, especialmente das anthropologisch expressões universais. fundierten und relativ universellen oder stabilen Ausdrücke, wahrscheinlich zweifelsohne. Je kognitiver und von dem Doppelspiel von Eindruck Quanto und mais Ausdruck cognitivo e livre entbundener de jedoch der duplo Zustand jogo des de anderen ist, impressão e desto mehr expressão muss com o estado sich die do outro, empathische Bewegung mais o vom movimento empático Perzeptiven ins deve Intellektive passar do verlagern, perspectivo para o vom Zentrum des intelectual, aktuell Wahrgenommenen do in den centro do que é Horizont des atualmente percebido Mitwahrgenommenen, para o also horizonte do que também é Abpräsentation, percebido. und des A, Mitgemeinten a bzw. apresentação Mitbewussten, e o que Abperzeption. também é significado ou conhecido, a Die percepção. Horizontalität der Wahrnehmung und des Denkens, überhaupt aller Erfahrung, als wesentliche Voraussetzung für É uma Kognition conquista hervorgehoben zu importante haben, da ist, fenomenologia ter denke ich, ein enfatizado wichtiges Verdienst a der Phänomenologie. horizontalidade da percepção e do Dass der pensamento. Geist ausgedehnt und E, na eingebettet verdade, ist, toda a wie es der experiência como Inaktivismus pré-requisito vorschlägt, essencial para a heißt nichts cognição. anderes, als dass alles Erscheinende O nicht fato de a mente ser isoliert für sich ampliada e genommen im inserida Bewusstsein não gegeben ist, significa outra sondern auf coisa senão que mitgegebenes tudo o que verweist, aparece não é wodurch dado isoladamente sich na ein consciência, Sinnzusammenhang des mas se refere Erscheinenden ao que também é konstituiert. dado, por meio do qual se Zugleich constitui um ist aber auch contexto de jeder Akt der significado do que intentionalen aparece. Bezugnahme Ao und jede mesmo tempo, instrumentelle Nutzung porém, welthafter todo Elemente ato de für referência kognitive intencional e Prozesse todo o uso kein in sich instrumental de elementos abgekapselter mundanos Vorgang, para o processo sondern jedes cognitivo Erlebnis ist não é durch um die processo synthetische Funktion des independente. Zeitbewusstseins Em vez und disso, durch toda a experiência é Habitualisierungsleistungen referida auf a outra andere experiência Erlebnisse mit com analoger curso Verlaufsform análogo oder ou ähnlichem Gehalt conteúdo verwiesen. semelhante Was die através Empathie da betrifft, função so ist sintética hiervon da ausgehend consciência do klar, tempo através dass de auch esforços intersubjektive de Ausdrücke habitualização. durch die empathische No que diz a Prozesse respeito à motiviert werden, empatia, in fica bestimmte claro que as Horizonte expressões eingebettet sind. intersubjetivas através Wie lassen sich das aber quais os diese processos Ausdrücke empáticos differenzieren und são auf welche motivados ihrer também estão Empathie inseridas em ermöglichenden certos horizontes. Charakteristiken richtet sich jeweils die Mas Anstrengung des como intersubjektiven podem estas Verstehens. expressões Vier como podem Grundformen von estas expressões Expressivität können essas hier meines expressões ser Erachtens diferenciadas e unterschieden werden. sobre quais de suas Erstens, características facilitadoras da anthropologische, empatia se das dirige o heißt esforço hier de compreensão kulturübergreifend intersubjetiva. relativ stabile. 4 formas básicas de Zweitens, expressividade podem ser idiosynkratische. distinguidas aqui. Drittens, A soziale. antropologia, Und viertens, relativamente kulturelle estável entre bzw. culturas. symbolische Segundo, Ausdrücke. expressões Diese werde ich idiosincráticas. nun der Reihe nach 3, besprechen. sociais. E 4, culturais ou simbólicas. Erstens, Eu vou desenvolvê-las anthropologische agora. Ausdrücke Em primeiro lugar, as scheinen expressões stark an die Trieb- antropológicas und que estão Affektstruktur des Menschen fortemente gekoppelt, ligadas à also an estrutura elementare funcional Zustände e wie afetiva Furcht, dos Schmerz humanos, oder Ekel. a Die estados Verbindung von elementares Empfindung como und dor, Ausdruck medo ou scheint hier repulsa. relativ starr. Das A heißt, die ligação entre Ausdrucksbewegung sensação e lässt sich expressão é in aqui ihrer Ausführung relativamente und in rígida, ihrem o que Resultat schwer significa que é beeinflussen. difícil influenciar a Die execução e o subjektive resultado Relevanz do der movimento Empfindung des expressivo. anderen kann aufgrund Devido a esta dieser rigidez e, Rigidität und portanto, damit Objektivität aus objetividade, einer unbeteiligten Beobachterperspektive a heraus relevância subjetiva do relativ gut erfasst sentimento werden, auch wenn do keine outro pode ser Nachempfindung der apreendida a spezifischen partir da Erlebnisqualität perspectiva de um möglich sein mag. observador não Das Verstehen envolvido, dieser Art von mesmo que Ausdrücken não seja zielt possível auf nenhuma den reconstituição leiblich-affektiven da Gehalt qualidade des fremdpsychischen Zustands específica da und experiência. korrelativ dazu auf seinen intentionalen Gegenstand, beispielsweise auf die verdorbene Speise, die ein A ekelverzerrtes compreensão Gesicht deste tipo de hervorruft. expressão visa o conteúdo físico-afetivo Obwohl die do Verknüpfung estado, von Ausdruck und Sinn outro bei den psíquico e anthropologischen oder correlativamente ao seu universellen objeto Ausdrücken intencional, als por exemplo, uma fixiert comida erscheint, estragada que sind evoca sie um rosto isoliert que betrachtet provoca zuweilen a durchaus distorção de um polyvalent. rosto. So Embora a kann das ligação Verziehen der entre expressão e Mundwinkel, das für den significado Schmerzausdruck typisch pareça ser ist, auch in einer fixa körperlichen no caso de Ekstase expressões seine universais, Ursache haben. isoladamente Ebenso elas são por gibt es vezes einen bastante fließenden Übergang polivalentes. zwischen den A torção aufgerissenen dos Augen cantos da bei boca, der típica da expressão da Elementarreaktion von dor, Schreck und bei também derjenigen pode von ser Überraschung. causada pela estase
pelo êxtase físico. Zweite Há também uma Kategorie, die transição suave idiosynkratischen entre os olhos Ausdrücke. bem abertos ou arregalados nas reações Idiosynkratische elementares de choque Ausdrücke e de erhalten surpresa. ihren Sinn durch die Persönlichkeit Expressões des Ausdrückenden idiosincráticas und setzen derivam beim seu Wahrnehmen eine significado de Vertrautheit mit personalidade dessen da Charaktereigenschaften personalidade oder de quem as expressa e Stilmerkmalen im exigem Verhalten que quem voraus. percebe esteja Die familiarizado com Husserlsche seus traços de Unterscheidung caráter zwischen ou características allgemeintypischem estilísticas und comportamentais. individualtypischem im A distinção Fremdverstehen de ist Husserl hier entre o que é aufschlussreich. geralmente típico e o que é Wie típico Husserl de schreibt, indivíduos na kann man compreensão im dos outros é aqui Einzelnen reveladora. nachverstehen, wie ein Como anderes escreve Ich Husserl, motiviert ist. pode-se compreender Zum em Beispiel, er detalhes como greift jetzt zur outro Tasse, weil er eu trinken will und é das, motivado. weil er Por Durst hat. exemplo, ele agora Das pega o hat mit copo seiner porque quer Person im beber, Allgemeinen e nichts isso zu porque tun. está com Es ist sede. ein Isso não tem nada a ver com uma allgemeinmenschliches. pessoa, com a sua pessoa em Aber geral. dass er zum É uma Beispiel die coisa Tasse plötzlich universalmente absetzt, ehe humana. er getrunken, Mas o weil er fato einem dele, por armen, exemplo, in der pousar Nähe stehenden subitamente o Kinde Hunger und copo Durst antes de ansieht ter und bebido dass er porque die vê Tasse dem Kinde uma pobre reicht, criança que das está ali bekundet sein com gutes sede e Herz fome und gehört zu e seiner de dar o Persönlichkeit. copo à criança, isso Ende desmostra Husserl-Zitat. o seu bom coração e faz Gegenüber parte da den sua zuvor personalidade, eingeführten anthropologisch universell em anmutenden comparação com as Ausdrücken, expressões die das universais introduzidas Allgemeintypische vermitteln, anteriormente, heben que die permite o que idiosynkratischen geralmente típico, Ausdrücke, also as das expressões Individualtypische, idiosincráticas als eine destacam besondere o que é Schicht im típico do Ausdrucksphänomen indivíduo como uma heraus. camada Jeder especial Mensch hat, wie no Husserl dann fenômeno fortfährt, expressivo. zitiere weiter, Toda pessoa seinen tem, Charakter. continua Wir Husserl, können sagen, seu caráter. seinen Lebensstil Podemos in dizer Affektion und seu Aktion estilo de vida em afeto hinsichtlich e der ação, Art, durch em die und termos de die maneira Umstände como ela motiviert zu sein. é motivada pela Demnach circunstância. kann man einigermaßen erwarten, Então, wie der Mensch sich pode-se gegebenenfalls razoavelmente benehmen esperar wird, como a wenn pessoa se man ihn comportará se in tiver seiner percebido Persönlichkeit, in seinem Stil corretamente richtig aperzipiert hat. sua personalidade e o seu Die estilo. Erwartung ist im Allgemeinen nicht eindeutig. A Sie hat ihre expectativa geralmente aperzeptiven não é Horizonte inequívoca. Ela unbestimmter tem seus horizontes Bestimmbarkeit aperceptivos de innerhalb eines determinabilidade begrenzenden, indefinida dentro de um intentionalen quadro Rahmens. intencional Ende Zitat. delimitador. Fim da citação. Die Erwartung, die sich an einen wahrgenommenen A idiosynkratischen expectativa Ausdruck im associada a Hinblick uma auf sein expressão Verstehen knüpft, idiosincrática wird percebida dabei em von relação à sua unterschiedlichen compreensão Faktoren é moduliert. modulada por vários In manchen fatores. Fällen reicht Em ein alguns situationaler casos, é Hinweis aus, in suficiente uma anderen indicação bedarf es eines situacional. Em gemeinsamen outros casos, é Erfahrungshorizontes, necessário den man mit dem um anderen horizonte comum teilt, de seinen experiência que se Ausdruck divide zu verstehen. com o outro para compreender a So a sua oder so expressão. sind die De Zuschreibungen qualquer spezifischer forma, as Erlebnisgehalte, atribuições die de aus der conteúdo Wahrnehmung idiosynkratischer Ausdrücke erwachsen, específico que surgem na percepção de fehleranfällig und expressões idiosincráticas revisionsbedürftig. são Sie propensas a bewegt sich erros also immer in e einer Sphäre necessitam der de revisão. unbestimmten Bestimmbarkeit Movem-se wie die numa Wahrnehmung esfera de allgemeine, determinabilidade sofern indefinida, sie eine dynamische zeitliche como a Bewegung percepção von geral, Intention na und medida Erfüllung em que darstellt. representam um movimento temporal dinâmico de Dritte intenção e Kategorie, realização. soziale Ausdrücke. A terceira categoria, Soziale expressões sociais. Ausdrücke sind solche Ausdrücke, die von der Möglichkeit As des expressões sociais são Wahrgenommenwerdens durch expressões que andere abhängig dependem sind. da possibilidade de Beispiele serem hierfür percebidas pelos sind die outros. Ausdrücke von Os Scham, exemplos Schuld aqui und são as Stolz. expressões de Diese haben vergonha, de einen culpa e de unwillkürlichen orgulho, körperlichen que têm um Anteil, componente wie etwa die físico Reaktion involuntário, der como a Schamesröte. reação Zugleich do sind dor. derartige Gefühle aber auch Ao sozial mesmo tempo, modulierbar, tais sentimentos je também podem nachdem, ser welche modulados gesellschaftlichen socialmente. Normen Dependendo das vorherrschen, normas werden sociais sie que unterschiedlich prevalecem, bearbeitet, elas also zum serão Beispiel tratadas de forma sanktioniert oder indiferente, belohnt. sancionadas ou Durch recompensadas. Habitualisierungsprozesse sind die entsprechenden Através do Ausdrücke processo auch vom Individuum de selbst zu einem habitualizações, bestimmten as Grad expressões correspondentes beeinflussbar. também podem ser Das influenciadas Verstehen pelo sozial indivíduo imprägnierter até Ausdrücke certo ponto. zielt dann auf A den compreensão das expressões zwischenleiblich-sozialen socialmente Gehalt des impregnadas Zustandes des visa o anderen conteúdo und gegebenenfalls wiederum social da auf dessen condição do outro Gegenstand, e, se also zum necessário, do Beispiel seu auf objeto. das Por sozial exemplo, relevante o sentimento de Schamgefühl und vergonha das socialmente Worüber der relevante Scham. e do que Isoliert se betrachtet trata a können vergonha. rote Wangen freilich Vistas Ausdruck verschiedener isoladamente, bochechas Erlebnisqualitäten sein, vermelhas podem beispielsweise der obviamente ser uma Hitze, expressão die de auf diferentes körperliche qualidades Anstrengung de zurückgeht, experiência, por oder exemplo, der o Reizung calor durch einen causado Schlag. pelo esforço Dass sie físico Ausdruck der ou Scham a sind, irritação erkennt man nur, causada por wenn die uma Scham pancada. induzierende
O fato de soziale serem Situation expressões de und das vergonha só Verhalten pode des ser reconhecido Ausdrückenden se a in situação angemessener social que Weise induz a vergonha erfasst werden. e um comportamento da pessoa que se expressa forem devidamente registrados e conhecidos. Vierte Kategorie, kulturelle Ausdrücke. A quarta categoria, as expressões culturais. Kulturelle Ausdrücke sind ebenfalls in As Korrelation expressões zur culturais Wahrnehmung durch podem ser andere zu vistas em sehen. correlação com a forma Mehr noch como als o die outro as sozialen percebe. Ausdrücke Ainda adressieren mais sie do que aber expressões die sociais, anderen mit elas se symbolischen dirigem aos Mitteilungen. outros com Sie mensagens sind simbólicas. konventionalisierte Elas Formen são formas leiblicher convencionalizadas Kommunikation, de bei comunicação denen sich die física, nas Ausdrucksbedeutung quais o von der significado leiblichen Regung expressivo weitgehend pode ser entkoppeln kann. amplamente dissociado do impulso Anders als físico. bei den sozialen Ausdrücken fehlt hier Ao mitunter contrário die das expressões unwillkürliche sociais, às Körperreaktion, wie vezes etwa das falta a Aufsteigen reação der física Schamesröte, das sich involuntária, nicht como unterdrücken lässt. a Das vermelhidão Verständnis da vergonha kultureller que não pode Ausdrücke ser, hängt demnach von einem que não Lernprozess pode ser ab, anulado. durch A den die compreensão das Verknüpfung von expressões Ausdruck und culturais Bedeutung depende de erst um processo hergestellt de wird. aprendizagem através do Beispiele qual sind se Gesten und estabelece a ligação symbolische, entre expressão sich e nicht significado. direkt aus der Exemplos leiblichen são gestos Befindlichkeit com des conteúdo Ausdrückenden simbólico que ergebenden não Inhalt, resultam die bereits diretamente no estado innerhalb einer físico Gemeinschaft de quem os geteilter expressa, Bedeutungen je nach que podem Situation significar coisas unterschiedliches diferentes meinen können, dependendo da in situação dentro besonderem de uma Maße aber eine comunidade de hohe significados interkulturelle divididos, mas Variabilität que aufweisen. mostram particularmente um elevado degrau de Das variabilidade Verstehen dieser intercultural. Ausdrücke zielt auf den A symbolischen compreensão Gehalt destas und expressões damit visa o verknüpft conteúdo den simbólico e, zwischenleiblich sozialen portanto, Gehalt vincula des o Zustands des conteúdo anderen, intercorpóreo also social da etwa condição do die outro. Daumen-hoch-Geste, Por die exemplo, beim o gesto Tauchen do polegar signalisiert, para dass man cima, an die que Oberfläche no mergulho aufsteigen möchte, sinaliza que você an quer Land subir a hingegen superfície, ein Zeichen der mas Wertschätzung em terra oder é um des sinal de Wohlbefindens ist. apreciação ou de bem-estar. Geht man von einem expressiven Kontinuum, wie Matthias Jung sagt, Se zwischen assumirmos leiblichen und contínuo sprachlichen expressivo, como Ausdrucksformen Matthias Jung, aus, so entre sind die formas de kulturellen expressão Ausdrücke am física e sprachförmigsten, linguística, da sie dem então as Kriterium expressões der culturais são as mais arbiträren, moldadas willkürlichen linguisticamente, Verknüpfung von Zeichen pois und estão Bedeutung sujeitas unterliegen. ao critério da Zwar combinação ist es mitunter möglich, arbitrária bei de bestimmten signos e Ausdrücken significado. die Genese dieser Verknüpfung auf Embora eine às vezes seja leibliche possível, no caso Disposition de certas oder eine expressões, gleichsam traçar a genese onomatopoetische destas conexão Imitation a uma zurückzuführen, disposição doch spricht física, dies uma nicht gegen die imitação prinzipielle onomatopoética, Symbolfähigkeit körperlicher por assim dizer, Artikulationen, isso wie natürlich auch die não fala contra a elaborierten capacidade Gebärdensprachen simbólica zeigen. fundamental das articulações físicas como um signo elaborado, como o Fünfter signo Abschnitt, elaborado, o idioma também mostra. explizites Fremdverstehen. Compreensão explícita dos outros. Explizites Quinto ponto. Fremdverstehen setzt meist dann ein, wenn weder unmittelbares A compreensão Ausdrucksverstehen noch explícita dos outros gefühlsmäßiges geralmente zwischenleibliches ocorre Einschwingen, quando also nem a Resonanz compreensão greifen. expressiva imediata, nem a Die dann ressonância erforderlichen emocional explizierenden intercorpórea têm Prozesse efeito. sind kognitiv anspruchsvoll Os und processos erfordern ein gewisses explicativos aqui Maß an exigidos são cognitivamente Perspektivenbeweglichkeit und exigentes an e requerem erworbenem Wissen. certo grau de Als flexibilidade de Grundmodi des perspectiva e explizierenden conhecimento bzw. adquirido. expliziten Fremdverstehens Simulação e oder teorização podem Mentalisierens ser können distinguidas oder como werden modos häufig in der básicos Literatur de compreensão Simulation ou und mentalização Theoretisierung explícita unterschieden. ou explicativa do outro. Insofern diese Na medida Prozesse em que esses als processos são intentionale determinados como Vorgänge processos bestimmt und vom intencionais Subjekt bewusst initiiert, e durchlaufen podem und ser gesteuert werden conscientemente können, entsprechen iniciados, sie nicht, wie atravessados man e aufgrund des controlados pelo Wortgebrauchs sujeito, denken könnte, eles não den correspondem, Mechanismen, como se die von poderia pensar, Simulationstheorie com base no und uso da palavra, Theorietheorie unter den aos Begriffen eben mecanismos que a teoria da Simulation simulação oder Mind e a Reading teoria häufig muitas als vezes descreve erstpersonal sobre os unzugängliche termos de simulação Prozesse aufgefasst como werden. leitura mental, como In processos einem que são phänomenologischen inacessíveis para a primeira Verständnis pessoa gehören ser die capturada. beiden Fähigkeiten Numa unterschiedlichen compreensão intentionalen Sphären fenomenológica, an. Die as duas Simulation fällt in den habilidades Bereich der pertencem a anschaulichen esferas Fantasie, intencionais diferentes. Vergegenwärtigungen,
A während die segurança cai na área das Theoretisierung der visualizações Denk- und fantasiosas Urteilssphäre vividas, zuzuordnen sind. enquanto a teorização pertence à esfera do Wie pensamento e do noch zu julgamento. zeigen wäre, gibt es bei beiden Como Arten ainda será der mostrado, ainda Vergegenwärtigung einer existem dois modos fremdperspektivischen diferentes para Position ambos os tipos de wiederum dann zwei verschiedene visualização Modi, de uma einen posição a partir egozentrischen, de outra bei dem man sich perspectiva. vorstellt oder sich hineindenkt, wie man A selbst egocêntrica, sich em an que der se Stelle des imagina anderen fühlen oder wie man handeln como nos würde, sentiríamos na und einen posição do outro, allozentrischen, bei dem man e sich a vorstellt oder alocêntrica, sich na hineindenkt, wie qual es wohl für den imaginamos anderen als anderen gemäß como seiner seria Individualität para o outro, de oder acordo com a Persönlichkeit ist, individualidade, in estar nessa jener posição. Position zu sein. Was die Zielrichtung des expliziten Fremdverstehens betrifft, No que so diz kann gesagt respeito ao werden, dass es objetivo de sich auf den compreensão spezifischen explícita dos outros, mentalen Gehalt des Zustands pode-se des dizer que se anderen, refere zum ao Beispiel conteúdo woran denkt der mental andere gerade, específico do outro, und gegebenenfalls por dem exemplo, o que o Kontext dieses outro está Gehaltes, pensando, zum Beispiel warum hat e er diese oder se jene Überzeugung, necessário ao oder dessen contexto weiterführende deste conteúdo. Konsequenzen, Por zum exemplo, Beispiel, por que was ele wird tem er wohl esta als ou aquela nächstes crença, tun, bezieht. ou suas consequências Mit posteriores, anderen por exemplo, Worten, o que es ele zielt fará a auf das seguir. Was Em seiner outras palavras, intentionalen Zustände, nicht visa auf o das Das. que do seu estado intencional e não ao aquilo. Sechster Abschnitt, Chego no Kommunikativität des sexto ponto, Leibes. natureza comunicativa do corpo. Eine phänomenologisch-anthropologische Betrachtung der leibkörperlichen Expressivität, wie ich Uma sie versucht habe, in consideração den fenomenológica vorangegangenen antropológica da Abschnitten expressão zu corporal, skizzieren, kann como tentei helfen, die desenvolver nos parágrafos Einseitigkeiten anteriores, gängiger pode ajudar a Empathiekonzeptionen in den evitar a Kognitionswissenschaften zu unilateralidade das vermeiden concepções und die comuns lebensweltliche de empatia Erlebnisweise nas des ciências Subjekts cognitivas im Hinblick e auf a seine compreender Begegnungen melhor a mit dem forma como o anderen in sujeito sozialen experiencia a Interaktionen vida em besser zu relação aos verstehen. seus encontros com os outros. Doch könnte man die kritische Frage stellen, Mas ob sich poderíamos von der direkten leiblichen colocar a questão Erfahrbarkeit der crítica Zustände anderer se her todo, se wirklich tudo alles o que erfassen constitui lässt, was empatia pode Empathie realmente ser ausmacht. aprendido a partir da experiência Das física Problem direta das condições leibanthropologischer dos outros. Ansätze O könnte, problema com wie as Matthias abordagens Jung antropológicas eingewandt hat, im corporal Folgenden poderia, de acordo bestehen. com Matthias Ich Jung, zitiere Jung. In consistir der no seguinte, grundbegrifflichen eu cito: Fokussierung auf den leiblichen há Ausdruck uma liegt eine limitação no Beschränkung. foco So conceitual sind leibliche fundamental na expressão Expressionen corporal. okkasionell gebunden As und mehr oder expressões minder corporais são ungegliedert, ocasionalmente während ligadas semantischer e Sinn mais ou und menos sinnhaftes Handeln, desestruturadas, also zwei enquanto o anthropologisch significado zentrale Phänomene, semântico e a ação eine significativa, gegliederte, artikulierte isto é, Struktur dois aufweisen, fenômenos der eine antropologicamente bestimmte centrais Form des têm zeitlich uma erstreckten estrutura Bewusstseins entspricht. estruturada e articulada que Das corresponde a uma arbiträre certa forma Verhältnis de zwischen symbolischen consistência Zeichen und ihren temporalmente estendida. außersprachlichen Referenten, A relação Ausdruck der arbitrária entre os inferenziellen Gliederung signos der simbólicos Symbolsprachen, lässt sich nicht e o leicht seu in das referente leibgebundene extralinguístico, uma expressão Expressivitätsschema da estrutura einfügen. inferencial Ende das Zitat. linguagens simbólicas, não pode ser Nötig ist laut Jung facilmente deshalb ein integrada no Zusammendenken esquema von de expressividade Verkörpertheit ligada ao und corpo. Transzendenz des Zeichens. De acordo com Jung, é Dieser necessário, Kritik wollen wir portanto, begegnen, pensar em indem wir am conjunto Leitfaden a der corporificação Artikulation e das Verhältnis transcendência von do Leib signo. und Sprache Queremos untersuchen. contrariar esta crítica examinando a Artikulation relação bezeichnet zunächst die entre corpo e lebensweltlich linguagem, elementare utilizando a Tatsache, diretriz da dass articulação. sinnhafte A Bezüge die articulação refere-se Wahrnehmungswelt inicialmente ao imprägnieren fato und elementar da umgekehrt vida, de Sinnstrukturen que physisch gegliedert referências sind. significativas impregnam o Eine mundo da percepção. bedeutungsmäßig E, unaufgeladene, also inversamente, as neutrale estruturas de Umwelt gibt significamento es são ebenso fisicamente wenig wie einen estruturadas. Bedeutungsgehalt, der ganz Não ohne existe um Verkörperung ambiente que não seja bzw. carregado de materielle significado. Realisierung Nem auskäme. existe um conteúdo de Beide significado Vorstellungen que wären possa prescindir da nachträglich incorporação differenzierende Abstraktionen ou da von einer realização material. ursprünglichen einheitlichen, aber dennoch eben gegliederten Erfahrung. Ambas as ideias estariam Artikulationen subsequentemente erzeugen, mit diferenciadas, Cassira zu sprechen, eine symbolische Prägnanz abstrações de uma und experiência leisten originalmente einen unificada, Übergang mas von mesmo der assim Ebene estruturada. vorprädikativ As articulações rezeptiver ainda Erfahrung über As den articulações konkreten criam concisões leiblich-körperlichen simbólicas Ausdruck e bis proporcionam uma hin zu transição do nível de propositionalen Urteilen. experiência predicativo-receptiva
através da Ausgang expressão von dieser corporal concreta para Kontinuitätsthese in Bezug auf das julgamentos Verhältnis von proposicionais. vorsprachlicher und sprachlicher Ebene Com der base nesta tese Artikulation de lässt continuidade sich von einer para com a relação Kommunikativität entre des os níveis Leibes de sprechen, articulação was im Kern pré-linguístico besagt, dass e der Leib linguístico, von sich aus pode-se immer falar de schon uma, auf Kommunikation angelegt de uma ist, was in seiner comunicatividade do corpo, Expressivität o que und seiner significa Möglichkeit zur essencialmente que Artikulation o von corpo Sinn está begründet liegt. sempre inerentemente concebido para a Wie verhalten comunicação, sich aber, o que wenn man se sie reflete analytisch unterscheidet, na leibliche na sua Ausdrücke zu expressividade sprachlichen? é a Und possibilidade welche de articular Funktionen erfüllt die significado. Leiblichkeit auch Mas in como der é que as sprachlichen expressões Kommunikation? físicas se relacionam com as Die expressões folgenden 5 linguísticas, Funktionen, se as die ich vorschlagen distinguirmos möchte, ergeben analiticamente sich aus einem e que Verständnis função von a Leib und fisicalidade Sprache, também das die beiden cumpre na Dimensionen der comunicação linguística? Artikulation, As nämlich 5 funções Sinnlichkeit seguintes und resultam Sinnhaftigkeit, de uma sofern sie compreensão do aus ihrer corpo e da primären linguagem Verklammerung que relaciona heraustreten, explicitamente explizit as duas aufeinander dimensões beziehen. de articulação, nomeadamente a Die sensualidade e o Funktionen des significado. Leibes für die sprachliche Artikulation Entre si. sind As funções do erstens corpo para a articulação mitteilungsermöglichend, linguística são zweitens permitir a sprachlich, comunicação, drittens depois sprachbegleitend, linguística, 3. viertens Acompanhar a linguagem, sprachersetzend und 4. fünftens 4. Substituir a sprachbegrenzend. linguagem e 5. Und Limitar a diese linguagem. 5 Kategorien E estas 5 gehen wir nun categorias wiederum der Reihe nach durch. vamos desenvolver agora. Erstens mitteilungsermöglichende Em Funktion. primeiro lugar, a função que permite a Wenn man comunicação. von der zweifelhaften Möglichkeit der Quando Telepathie deixamos de einmal lado a absieht, possibilidade ist es duvidosa da offensichtlich, dass der telepatia, Sprecher, é zu óbvio que o kommunizieren, falante sich deve seines usar seu Leibes corpo als Medium des Ausdrucks como bedienen meio muss. de expressão para Dabei se kann das comunicar. Kommunikationsgeschehen O lautlich, processo de mimisch comunicação oder pode gestisch então ser organisiert sein. organizado Bei der foneticamente, facialmente lautlichen ou Äußerung gestualmente. dient der Vokaltrakt als Nas Sprechorgan. elocuções Bei der fonéticas, Mimik o trato fungiert das vocal Gesicht serve als como órgão kommunikatives falante. Display Nas und bei expressões der Gestik faciais, o rosto sind die atua como uma eingesetzten exibição Gliedmaßen gleichsam die comunicativa e Materialisierungen nos der gestos, os Botschaft. membros utilizados são, por assim Obwohl dizer, jeweils as auch nur durch materializações einen da dieser mensagem. Kanäle kommuniziert werden kann, Embora a comunicação só tragen in possa ocorrer zwischenleiblichen através de um desses Interaktionen canais, meist alle as drei interações in intercorpóreas, variablen Mischverhältnissen zur todos os Kommunikation três bei. geralmente contribuem para a comunicação em Zweitens, proporções sprachliche variáveis. Funktion. 2. A Die função genuin linguística. sprachliche Funktion oder Artikulation des Leibes A lässt sich articulação an der Gebärdensprache explizieren, genuinamente bei der linguística do mimische corpo und gestische pode ser Zeichen explicada anstelle nas von linguagens de lautlichen sinais, verwendet na qual werden, sinais Sachverhalte faciais zu vermitteln. e gestos são usados em Diese vez de Art des sinais fonéticos para Ausdrucks unterliegt transmitir einer fatos. Konventionalität der Esse Zeichen tipo de und expressões erfordert está ein sujeito a uma explizites Lernen convencionalidade von de leiblichen símbolos Bewegungen e als requer Elementen uma von aprendizagem Sprache. explícita dos movimentos corporais Der como sich so elementos da ausdrückende linguagem. Leib fungiert O als corpo que se instrumenteller expressa Körper, dentro de uma der forma willentlich funciona und como o kontrolliert corpo instrumental, eingesetzt wird, que é usado intentionale voluntariamente Inhalte e zu de forma explizieren. controlada para explicitar Freilich o muss man conteúdo zugestehen, intencional. dass eine solche É óbvio que Körpersprache devemos nicht wie von admitir selbst que und uma auf tal linguagem natürliche corporal Weise não aus surge dem leiblichen automaticamente Geschehen e entsteht, naturalmente de sondern eine eventos Sprache físicos, voraussetzt, die dann mas wiederum requer im uma wahrsten linguagem Sinne que seja então verkörpert wird. encorpada, Dennoch zeigt sich an diesem incorporada no sentido Spezialfall mais die verdadeiro. leibliche No Möglichkeit, entanto, Muster zu este caso erzeugen, especial die der mostra a Anforderung possibilidade física gehorchen, de criar padrões que arbiträre obedecem Verknüpfungen à zwischen exigência de criar Signifikanten conexões und arbitrárias entre Signifikaten herzustellen. significantes e significados. Drittens, sprachbegleitende Funktion. 3. A função de acompanhamento da fala. Leibliche Bewegungen, Gestik und Mimik Movimentos ferner die físicos, sprachliche gestos e Äußerung expressões begleiten faciais und também deren podem Inhalt acompanhar unterstreichen. Es o tritt enunciado hierbei eine linguístico e starke sublinhar o seu Analogie von conteúdo, destacar sprachlichem o seu und conteúdo. leiblichem Ausdrucksgehalt Existe uma auf. forma Die analógica Dynamik entre solcher as leiblicher expressões Vollzüge linguísticas e a und ihre expressão física. Gestalt A haben dinâmica häufig de einen tais direkten ações Bezug física e a zum sua forma ausgedrückten têm Sachverhalt, frequentemente uma zum Beispiel ligação eine direta nach com os oben oder fatos unten expressos, zeigende, eine como, por öffnende exemplo, oder apontar para zuspitzende cima ou para Bewegung. baixo, uma abertura ou um movimento de Solche afiação. Ausdrücke haben mimetischen Tais Charakter expressões têm und schleifen caráter sich durch mimético e passam a Übernahme ser des parte expressiven do Verhaltens processo de anderer in habitualização Habitualisierungsprozessen ao ein. adotarem o Zugleich comportamento sind sie expressivo an die dos outros. Konventionen und Ao mesmo Evaluationen tempo, einer estão vinculadas às Sprechergemeinschaft gebunden. convenções
e as So können avaliações de uma manche comunidade de Gesten in einer oradores. Gesellschaft als Algum die gesto sprachliche pode, Äußerung então, parecer spezifizierend und especificar a wünschenswert expressão erscheinen, linguística in e einer serem anderen Gesellschaft desejáveis numa hingegen sociedade, als mas podem ser aufdringlich vistos como und taktlos inclusivo gelten. ou sem tato em outra sociedade. Viertens, sprachersetzende Funktion. Wo die Sprache 4. A versagt função oder de nicht substituição da ausreicht, linguagem. drückt der Leib Quando a aus, was linguagem nicht falha gesagt ou não werden é kann. suficiente, Ein o corpo expressa Schmerzensschrei o que etwa não pode ist ser dito. zwar ein Um lautliches grito de dor, por Ereignis, exemplo, aber é mehr um ein evento körperliches sonoro, Geschehen als mas ein é mais sprachlicher ainda um Akt. evento físico do que um ato Ebenso ist die linguístico. bereits angesprochene Da mesma Schamesröte forma, der unmittelbare körperliche as Ausdruck bochechas eines vermelhas da Gemütszustandes, vergonha der são uma keiner expressão sprachlichen física Kommentierung direta bedarf, de um estado de verstanden zu espírito werden. que não requer nenhum Der comentário Körper selber tritt linguístico in para Aktion, ser wie expresso. Weidenfels schreibt, O und zwar próprio nicht im Sinne corpo bloßer entra em ação, como Begleiterscheinungen, escreve sondern als Weidenfels, der e von não, sich aus e não no spricht. sentido de Der meros Körper efeitos fungiert als colaterais, responsiver mas como aquele que fala Affektionsleib por si und mesmo, autopoetischer sendo Ausdruckskörper, dada ao wobei dem sujeito expressiven Subjekt expressiva die a Objekthaftigkeit consciência seines Körpers da bewusst wird, objetividade do und seu zwar im corpo e, no Fall der caso da Scham auf vergonha, eine de forma unangenehme, peinliche desagradável e Weise. constrangedora. Fünftens, sprachbegrenzende Funktion. Quinto ponto, In função seiner limitadora da fala. Materialität und Widerständigkeit kann Devido à der sua Körper den materialidade e Sprecher in resistência, seiner o corpo Sprechfähigkeit pode, schließlich em auch última einschränken. análise, Zum limitar a Beispiel beim Stottern, capacidade de wenn es einem falar die do Sprache falante. verschlägt Por oder exemplo, wenn quando man você beginnt zu gagueja, lallen. quando fica sem Der fala e quando começar a Sprechintention falar wird bei solchen indistintamente. Phänomenen von Nestes fenômenos, psychosomatischen a intenção Faktoren de falar eingeschränkt, é woraus limitada eine por fatores Unfähigkeit und eine Beklemmung psicossomáticos, o resultiert, que die resulta nicht em selten incapacidade ebenfalls e als ansiedade, peinlich muitas erlebt vezes wird. vivenciados como constrangedores. Der Körper tritt hierbei als korporalisierter Leib in Erscheinung, als O corpo dinghaftes aparece aqui Hindernis, como das sich dem corpo Willen und dem Zugriff corporalizado, des Subjekts, also como dem Sprecher, obstáculo entzieht. material Die que Sprache escapa à kann vontade demgemäß immer e nur so apreensão viel do sujeito. artikulieren, wie der A Leibkörper linguagem, in portanto, seiner só pode articular tanto Doppelkonstitution quanto o corpo erlaubt. físico Der permitir em sua dupla Körperaspekt constituição. nimmt in Situationen der Em Sprachbegrenzung situações de und des limitação e privação Sprachentzuges de eine linguagem, dominierende o Rolle aspecto gegenüber den corporal Leibaspekt assume ein papel und stellt sich dominante dem sobre o instrumentellen aspecto Einsatz des corporal Leibes bei der e se opõe Artikulation ao von uso Sprachhaftem instrumental do entgegen. corpo na articulação das questões linguísticas. Wie sich nun an diesen beispielhaften Como Zusammenhängen mostram von essas Leiblichkeit conexões und Sprache exemplares entre zeigt, muss fisicalidade die e linguagem, Verknüpfung a von conexão Sinnlichkeit und entre a Sinnhaftigkeit sensualidade e differenziert significado betrachtet werden. devem ser vistas de Im maneira Unterschied zu diferenciada. sprachlichen Zeichen Em ist diese contraste com os signos Verknüpfung bei der linguísticos, esta leibkörperlichen ligação na Expressivität expressividade bis auf corporal die kulturellen é Ausdrücke meist majoritariamente arbiträr, arbitrária, sonst entweder durch schwer beeinflussbare, com exceção biologisch das bedingte expressões Kopplungen culturais, bestimmt oder mas durch é soziale determinado por acoplamento Konventionen und biologicamente subjektive determinado que são Habitualisierung difíceis de präformiert. influenciar ou pré-formada por convenções sociais Hiermit bin e ich am Ende habitualização des subjetiva. Eu Vorlesungsmanuskriptes terminei und aqui hoffe, a Ihnen durch dieses leitura da minha Panorama apresentação e eu der espero, unterschiedlichen leibkörperlichen Ausdrucksformen auf der einen Seite espero und auf der ter anderen mostrado Seite para der vocês as unterschiedlichen diferentes visões empathischen do corpo Verstehensformen und e ter Interpretationsweisen dieser apresentado para vocês as formas leibkörperlichen de Ausdrücke, interpretação da einen gewissen intercorporalidade Einblick in e ter eine mostrado a vocês phänomenologische Anthropologie olhar der fenomenológico Leibkörperlichkeit e gegeben zu haben. fenomenológico Ich danke Ihnen sehr für die dessas Aufmerksamkeit. visões. Agradeço pela atenção. So, Professor Timo Breyer, vielen Dank für diese schöne Professor, muito obrigada phänomenologische Beschreibung des por esta körperlichen descrição Ausdrucks. fenomenológica do corpo. Wir haben Nós dann temos eine erste Frage uma primeira pergunta, von Marcelo, que é uma pergunta do Marcelo. von Débora. Consegue me escutar bem? So, Professor Timo Breyer, hören Sie mich? Okay.
So haben wir eine erste Frage Temos então uma aus primeira pergunta Marcelo. de Marcelo. Também gostaria de dizer que todos já podem escrever a pergunta. So, ich versuche hier diese Frage zu übersetzen. Aus der Eu Phänomenologie tento, do ponto de geht vista hervor, dass die da Dichotomie fenomenologia, zwischen Idealismus und a Realismus dicotomia zumindest in entre einer o idealismo gerechten Beschreibung des menschlichen Ereignisses bewundern wird. Allerdings verfällt dieser Position nicht im bloßen Subjektivismus, sondern im Gegenteil, es wird anerkannt, dass die menschliche conhecido que, ao Verfassung selbst contrário, einen a visão do unwiderruflichen Überfluss des Seins über das Subjekt hinaus in Richtung Existenz erzwingt. Das heißt, eine Auferlegung einer konstitutiven Äußerlichkeit. Sage ich, Herr Professor, in diesem Sinne, wie viel von der Husserlschen Intersubjektivität wird immer noch nicht akzeptiert oder in unserer Kultur fremd, unsere Kultur, die nie aufhört, die Realität auf der Grundlage fester Vorstellungen wie Normalität, Objektivität, Faktizität und so weiter beschreiben zu wollen. Im übrigen Worte, Vergangenheit mehr nach einem Jahrhundert wird die Phänomenologie immer noch nicht verstanden oder effektiv akzeptiert, könnte man sagen, dass dies eine gegenwärtigen Stärken der Phänomenologie wäre. Ich weiß nicht, ob ich das klar übersetzt könnte. Vielen Dank. Ich glaube, ich habe zwei Aspekte Eu acho verstanden que eu von der entendi Frage. dois Und aspectos zwar na der eine pergunta. Aspekt, Então, o primeiro, ja, was könnte die gegenwärtige Stärke der qual Phänomenologie seria sein in einem uma breiteren, força vielleicht oposta da philosophischen, fenomenologia aber auch no olhar mais largo da wissenschaftlichen, filosofia, mas também interdisziplinären de maneira Diskurs? científica. Und der zweite Aspekt, E o was segundo ist mit aspecto, dem Überschuss des Seins, o que der acontece verweist auf etwas außerhalb der com o olhar do Subjektivität ser, und gegebenenfalls Intersubjektivität com a subjetividade e a intersubjetividade, und ist nicht aus diesem Überschuss des Seins e não é gegenüber dem somente Subjekt sobre o olhar häufig eine do ser, Kritik an der uma crítica Phänomenologie da formuliert fenomenologia. worden. Ich fange mit dem letzten Punkt an. Ja, in der Eu vou Tat, das começar wurde com häufig so o último ponto. als Kritik auch Sim, de formuliert. Man fato, denke essa nur an crítica é die muitas Debatte vezes den Stellenwert formulada, des pensando muitas Korrelationismus, vezes no debate sobre a die correlação, Diskussion, die etwa a von discussão Meillassoux in de, sage ich, in Frankreich natürlich, de Meillassoux na França, vorgebracht wurde, ne? Eine Kritik que, am que trouxe uma crítica da ausgehend correlação, der Idee der independente da ideia also da versetzt uns ancestralidade, in die que Phänomenologie nos als coloca, korrelationistische que Philosophie coloca a fenomenologia überhaupt in die como uma Lage, filosofia de an eine correlação, Welt, an ein Sein que nos heranzukommen, coloca, das que nos unabhängig leva oder para außerhalb einer mundo Erscheinungsweise independente für ein da Bewusstsein, beziehungsweise aparição andersherum als do reconhecimento, Konstruktionsleistung como eines transzendentalen Bewusstseins a aufzufassen ist. constituição Wie de können wir an so eine conhecimento transcendental? Sphäre überhaupt herankommen? Como Nun, podemos chegar a uma diese esfera da Art von transcendência? Kritik Mas esta verpasst natürlich crítica genau vai das, além was für Husserl als do que para transzendentale Husserl Ausrichtung der Phänomenologie zentral é uma ist, visão, im é Sinne eines central na erkenntnistheoretischen fenomenologia, Projektes, no wo wir einfach sentido davon da ausgehen, teoria, alles, a worüber partir da wir qual Evidenzen in Anschauungen, in
eigene Erfahrung generieren tudo können, onde, ist em tudo que einfach podemos dasjenige, was generar für unser Bewusstsein conhecimento é erscheint oder somente überhaupt o für que ein aparece Bewusstsein para o nosso erscheinen kann. Also was als conhecimento e o Korrelat que eines immer dabei seienden und aktiv tätigen, also leistenden Bewusstseins in Frage kommt. Und so eine que é colocado ancestrale em Welt oder questão, Seinsregion, bei der ist ja schon analytisch mas isso é drin, uma steckt da schon questão drin, dass que die está nicht algo als analítico zugänglich für ein oder erscheinen können e für que não ein Bewusstsein aparece para a consciência. gedacht ist. Insofern gehen die E nesse Diskussionen da, scheint ponto, mir, schlichtweg as aneinander vorbei. Also discussões, entweder man lässt sich auf eine transzendentale por, Perspektive ou, ein, ou in der man entramos nessa bestimmte perspectiva Evidenzkriterien transcendental, hat und erfüllen kann, na qual oder podemos man trennt encontrar von esses vornherein critérios, Bewusstsein und Welt und braucht ou dann eben andere então Methodologien, precisamos de die outras, Wissenschaften de outras beispielsweise, die metodologias, Archäologie, die por exemplo, Naturwissenschaften, um uns einen Zugang científicas zu ou dieser de arqueologia, que podem nos levar bewusstseinsexternen Welt zu para essa ermöglichen. consciência externa. Jetzt der zweite Punkt oder eigentlich E der agora, erste, was könnte o die primeiro gegenwärtige ponto, Stärke qual oder poderia ser eine a Stärke força der Phänomenologie contrária ou sein? uma Ich força denke contrária eben da eine sehr fenomenologia? genaue Eu penso em Beschreibung dieser uma ótima Leibkörperlichkeit und deren descrição da Zusammenhang mit der corporeidade e sua Intersubjektivität. Also ligação eine com a gewisse intersubjetividade. Deintellektualisierung auch Uma, der Empathie uma im Unterschied zu kognitivistischen intelectualização Theorien von Empathie. da teoria da Zum empatia. Zweiten, das E em hat mit segundo Empathie dann auch ponto, wiederum zu tun, eine sehr isso também é genaue, ligado à differenzierte empatia, Aufgliederung mas uma unterschiedlicher affektiver verdadeira Leistungen, so wie wir es bei Scheler etwa schon im capacidade de Sympathiebuch empatia antreffen. no livro de Und simpatia die de ganze Schiller. phänomenologische Emotionstheorie, die sich daraus dann entwickelt E hat. Also todas das sehe as ich als zwei, teorias Leiblichkeit und fenomenológicas que Affektivität, são desenvolvidas a zwei partir ganz daí. starke Bereiche, in denen die Esses Phänomenologie dois são dois pontos nos ja, sehr quais a viel Analysen angestellt fenomenologia hat, die in ihrer levou Komplexität und muita in ihrem analogia, muita análise em Beschreibungsreichtum sua complexidade e em weit sua über viele descrição. andere Bereiche der Philosophie und der Wissenschaften hinausgeht. Vielen Dank. Obrigado, professor Paulo Tadei, por escrever aqui a questão. Eu vou formulá-la em alemão mesmo, por conta da gravação, e a Débora aí pode fazer a tradução. Wir haben auch eine andere Frage aus Paulo Tadei, Professor Então, uma outra Universidade pergunta do Federal do Rio de professor Paulo Janeiro. Tadei, So, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Vielleicht das Então, eu vou ler esta pergunta. hier lesen. Se eu entendi bem, Vielen Dank für die Vorlesung. Wenn ich Sie richtig verstanden habe, haben Sie vertreten, dass o senhor desenvolveu que a comunicação também pode ser entendida na perspectiva da cognição incorporada. O seu olhar, pelo seu olhar, será que existem também outros fenômenos sociais que poderiam explicar a intercorporalidade? Muito obrigado pela pergunta. Ja, Professor Tadei, wir waren ja auch schon im E-Mail-Kontakt. Sim, professor Tadei, nós já entramos em contato por e-mail. Fico muito feliz pela presença do senhor. Então, e há outras formas de comunicação. Wie gesagt, von der Telepathie einmal Quando pensamos na telepatia, sich eigentlich die Rolle des Leibes e se pensamos no papel do corpo que está sempre envolvido na articulação, como eu tentei explicar nas diferentes maneiras do corpo sempre está envolvido também de maneira linguística, então me parece pouco provável que ganz unverleiblichte Kommunikationsformen gibt. Que há uma forma de comunicação totalmente sem o corpo, sem a corporeidade. Há formas digitais de comunicação, mesmo que os nossos corpos não estejam juntos. Genuine Zwischenleiblichkeit gibt,
Das heißt, die Mesmo se Resonanzbeziehungen, von isso denen ich significa gesprochen que a habe, sind in relação einem de digitalen ressonância Medium está por meio nicht so digital, stark ausgeprägt, beziehungsweise auf não andere está Art tão ausgeprägt. ligada Aber dennoch mas sim ist die ligada por Tatsache, dass outros ich jetzt meios, spreche mas mesmo oder dass assim, Sie sprechen o oder dass fato é que man, eu selbst wenn man ein falo ou Computerspiel vocês, zusammenspielt, e die mesmo Maus se betätigt jogamos um oder die videogame Tastatur mit den também Fingern betätigt, que sind tocamos auch o natürlich mouse ou o leibliche teclado, são Handlungsvollzüge. também, Also selbst in der digitalen são Welt também ist der envolvidos Leib pelo corpo. immer involviert auf die eine oder andere Weise O als corpo está sempre envolvido kommunikationsermöglichende Instanz. como meio Was como könnte man instância noch que sich possibilita a überlegen? comunicação. Vielleicht Poderíamos eine também pensar Kommunikation, em uma die eine Person im comunicação Geiste mit einer que anderen Person, sei die que fiktional oder comunica sei com a die outra erinnert, pelo zum espírito Beispiel de wenn man maneira sich ficcional ou na ein lembrança, Gespräch vorstellt, das man mit einer como por verstorbenen exemplo podemos Person pensar führt, numa conversa weil entre man uma sich durch pessoa sich falecida hineinversetzen in einen e vorgestellten empathischen Raum eine num, bestimmte Auskunft erhofft, uma weil die Person einem vielleicht früher schon porque besonders gute a Ratschläge pessoa erteilt hat oder já so, tinha dado, por exemplo, dann bons conselhos, já tinha dado bons conselhos para könnte essa man sagen, so pessoa. eine Art von Poderíamos Interaktion ist então keine pensar que esse Interaktion, tipo weil die andere de Figur ja comunicação não é nur uma durch interação, unsere porque a outra Projektion pessoa in irgendeiner Weise Mitteilungen an uns zurückgibt. só vai dividir ou nos dar Aber in conselho einer para a minimalen gente, Form wäre doch immerhin der andere mas de maneira wahrscheinlich als irgendwie minimal verkörpertes Subjekt dann auch in der Imagination vorgestellt. haveria Es na sei denn, man stellt imaginação sich nur eine uma Stimme visão vor, die man hört, corporificada. oder Nós etwas imaginamos, ja por exemplo, uma voz que nicht ouvimos konkret verleiblichtes. ou e não Aber das wären, denke corpo ich mal, concreto. Mas isso ja, seria, na eine minha opinião, besondere Kategorie uma categoria von bem específica projizierter de, Kommunikation, de comunicação mh, projetada ou imaginada die wahrscheinlich die Ausnahme darstellt, beziehungsweise que, äh, que keinen colocaria a condição eigentlichen kommunikativen Gehalt de generiert, não ter außer das, was ich eben comportamento, que als não provocaria Vorstellende dort comportamento hineinlege. de comunicação. Aber vielleicht haben Sie noch andere Mas Beispiele, talvez vocês die tenham Ihnen outros vorschweben exemplos als Möglichkeiten ganz körperloser Kommunikation. de comunicação sem corpo, sem corporeidade. Ah, hier, Sie schreiben körperlich, Moment, ich muss mal scrollen. Körperlose soziale Formen, São uma nicht forma unbedingt auf der social Kommunikationsebene. Okay, que ich denke an soziale Rollen und Heideggers necessariamente Mann. na visão de comunicação. Ele pensa no papel social de Heidegger, Ja, gut, man kann natürlich do sagen, homem okay, de Heidegger. soziale Formen, Formas sociais, wie zum Beispiel como por exemplo institutionell vorgegebene soziale Rollen, die papéis ausgeführt werden können dados von ganz unterschiedlichen Personen, die pelas dann aber im instituições que Falle der podem ser representadas Ausübung por qualquer oder pessoa, Ausfüllung der Rolle dann doch mas wieder que com o preenchimento ja, desses leibliche papéis Agenten sind, die ihren Körper vão se benutzen tornar müssen, um diese Rolle agentes auch ausfüllen zu können. Sie müssen e irgendetwas Konkretes tun, aber que vão precisar abstrakt kann fazer man algo vielleicht sagen, ja, concreto, mas die que de maneira Struktur, diese concreta a soziale, estrutura das soziale Rollengefüge oder desse so, papel lässt sich auch social beschreiben auf einer Ebene, die abstrahiert pode ser von den visto de uma verkörperten maneira Subjekten selber. Ja, abstrata insofern sprechen wir dann nur über Funktionen. sujeito Beim Heideggerschen na Mann corporeidade. Mas weiß ich nicht, ja, das tönt vielleicht auch bei Heidegger selbst so etwas talvez o tom de unkörperlich, Heidegger ominös, nicht handhabbar, nicht materialisiert, sondern schwebt so ein bisschen über allem, desenvolveria also algo insoweit vielleicht sem corporeidade. unkörperlich. Ja, ist nochmal ein spezielles Thema wahrscheinlich. Müsste man Sim, nochmal, este tema é muito ja, Mann, específico. im wahrsten Sinne, müsste ich nochmal drüber Eu nachdenken, precisaria pensar wie sich sobre das isso, aufeinander beziehen ließe. Ja, aber vielen Dank für como eu für die poderia. spannenden Rückfragen, ja, und Punkte. Muito obrigada pela pergunta e pela opinião, muito Ja, interessante. danke schön. Professor Breyer, ich würde Muito Ihnen obrigado. gerne Eu teria eine mais offenere Frage uma stellen pergunta mais über aberta Psychopathologien zum Beispiel. sobre Ich möchte psicopatologia. Sie bitten, ein wenig
mehr über die Eu gostaria de Auswirkungen, pedir para que zum o senhor Beispiel fale des mais Konzepts sobre as von Empathie und consequências Sprache do auf die contexto, do Psychologie conceito de zu empatia, sprechen. Zum Beispiel, was de falar denken mais Sie sobre über os conceitos de Fälle empatia. O von que o senhor pensa Empathieverlust, zum Beispiel bei sobre os fenômenos de Psychopathologie, falta ou de empatia na psicopatologia? in Fällen zum Beispiel von Depression Nos casos de äh, depressão, por exemplo, oder andere Psychopathologien. ou outras Mhm. psicopatologias. Vielen Dank. Also ich bin selber natürlich kein Psychiater und Eu nehme eu diesen mesmo não sou ganzen um Komplex nur psiquiatra, durch eigene Lektüre mas eu só vejo isso através de uma leitura. psychopathologischer Texte zur Kenntnis. Kann aber vielleicht so viel sagen, dass in der Tat Mas podemos Empathie, pensar die posso Fähigkeit zur dizer que, de Empathie auf fato, a unterschiedlichste Weise capacidade de auch in diesem empatia Zusammenhang em diskutiert wird. várias Zum dimensões einen é gibt es discutida. die Por um Fragestellung, lado, was nos ist eigentlich mit der perguntamos o professionalisierten Empathie que der Ärztinnen und acontece Ärzte, com der a empatia Psychiaterinnen und Psychiater profissional dos im médicos, Angesicht dos von psiquiatras, dos Interaktionen mit psicólogos, PatientInnen, die dentro bestimmte da interação eben com os pacientes psychopathologische Zustände haben. que se Also wie ist encontram es um em die situação de psicopatologia. Empathiefähigkeit und auch den Erfolg von Como está Empathieleistungen a seitens des capacidade de klinischen empatia Personals, des behandelnden Personals e a besteht? capacidade de Sind empatia das dos ganz profissionais de saúde? besondere Será Empathieformen, que é die uma dort forma muito específica de vielleicht auch empatia therapeutischen Erfolg erzielen können que oder poderia Effekte trazer erzielen können? benefícios Wie efetivos ou de kann diese sucesso? Art von Mas empathischer Bezugnahme auch como gegebenenfalls geschult, trainiert und so como weiter esta moduliert werden? possibilidade de Also empatia was ist pode das für ser eine treinada ou spezifische modulada? Form der Empathie, die dort besonders Que tipo gefragt de ist? empatia específica Wie kann man so é etwas necessária para kultivieren? e Oder como ist podemos es cultivar gar nicht esta so empatia? speziell, sondern Ou será que não é einfach algo eine normale específico Empathie, wie e é man uma sie auch empatia jetzt in normal, nichtmedizinischen Kontexten como antreffen würde? podemos Das betrifft jetzt sozusagen die eine desenvolver Seite num der, contexto äh, não medical? ja, des Zusammenhangs. Die Isso andere seria Seite ist, lado, wie wird mas die por outro lado, Empathiefähigkeit como esta capacidade modifiziert, de empatia wenn pode se ich jetzt selber modificar beispielsweise eine quando eu Depression mesmo, por exemplo, erleide, tenho uma wenn ich in depressão, einem psychotischen quando Zustand bin, wenn ich estou zum Beispiel dement no estado werde psicótico, im quando Laufe tenho des demência Lebens und so weiter. ao Und da, decorrer da oder wie vida, ist es mit so einem e como isso funciona, Beispielfall wie por Autismus? exemplo, Da gibt es ja auch como isso funciona unterschiedliche no Ansätze autismo, pois há dazu. também Sind Personen auf dem diferentes formas disso. Autismus-Spektrum, Será que as haben die pessoas ein do espectro do Empathiedefizit autismo têm oder uma haben die vielleicht deficiência sogar de eine empatia ou será Hyperempathie, que elas die têm dann uma durch andere hiperempatia que então, Mechanismen através, wieder que se kompensiert oder manifesta através ou abgedämpft se werden muss? compensa através de Also outros da bin ich nicht mecanismos? kompetent, um Então, das eu zu não sou beantworten. competente para Ich desenvolver ou weiß responder nur, essa dass es dort pergunta, eben ganz mas eu sei verschiedene somente que theoretische Ansätze dazu há gibt. Aber da könnte ich diferentes Sie auf die caminhos einschlägige de Literatur reflexão e eu in einer poderia separaten indicar Unterhaltung oder E-Mail hinweisen. em uma So viel conversa vielleicht ou em nur outra troca als de e-mail, eu Andeutung. poderia Ja. é, repassar So, essas vielen Dank, fontes. Muito obrigado, Professor Timo Breyer, für professor Breyer, diesen schönen por, Vortrag und por esta für linda apresentação seine Antworten. e pelas respostas. Wir können vielleicht das Podemos enden. Wir terminar por bleiben aqui. in Kontakt. Nós Ich mantemos hoffe, o contato. Eu espero. das auch gut und schöner für Sie Espero que tenha sido und, um ótimo momento para o senhor ja, também. schicke E ein eu Mail in einigen Tagen. mandarei um e-mail So, wir bleiben sobre in este Kontakt. assunto e Dankeschön. mantemos então Alles klar, herzlichen o Dank. Hat sehr contato. viel Muito Spaß obrigado. gemacht. Vielen Dank für die Muito obrigado. Foi um prazer. Nochmals für Muito die obrigado Einladung. pela Wir bleiben in conversa e Kontakt. muito obrigado Wiederschauen. pelo convite.